Gente, eu quero muito agradecer, hoje eu quero agradecer especialissimamente, né, por estar nessa conversa, nesse espaço como esse, né, com Gaviães, com tantas essências dos inquices, né, ao nosso redor. Né, com a natureza aí presente. Realmente é isso. Carambolé para mim é isso. Né? E às vezes tem tantas representações, tantas coisas, e as figuras, e as imagens, e o que se cria. Mas é isso. Né? São os remédios, né, que estão aí, que são eles. Pelo menos para a gente que é de Canoblé Angola, é de suma importância ter a natureza, as plantas, a água, a terra. E sem isso não adianta Canoblé de prateleira, nem mega, né, shows, muita gente por aí. Isso aí é que é a essência que nós cultuamos para nós enquanto canoblecistas, canoblezeiros, macoeiros, seja lá onde lugar, mas para qualquer ser humano. Todo ser humano precisa do que a gente cultua no canoblé. Ainda que não conheça, ainda que conhecendo, renegue, né, rejeite, mas quem de nós, terreno, vive sem água, vive sem respirar, vive sem a terra, vive sem as plantas, vive sem toda essa química que o ser humano não fez. Ninguém. Isso é que é a essência para o canoblé. É isso que nós acreditamos que é sagrado e é isso que a gente cultua, adora, venera, né? E é parte da vida da gente. Mas... Deixa eu falar você também. Claro, deve. Agradecer aqui, porque aqui é uma grande riqueza para vocês. Estar nesse espaço, com vocês aqui são estudantes, então a mente às vezes está atribulada com o estudo mesmo, os conhecimentos que vocês vêm buscando. Mas estar aqui presente é uma energia transformadora para vocês. Como minha mãe falou, né? A gente procurou nossos inquíritos, nossos inquíritos são isso aqui. O ar que a gente respira, as plantas, a água, o que está em nós também, né? Nós somos a natureza, não estamos separados, fragmentados. Nós, seres humanos, que viemos com essa metodologia de fragmentar tudo, colocar tudo em pote, mas estamos aqui, isso aqui é uma célula só. Temos em nós os minerais, o potássio, o ferro, o cálcio, que existe também nas plantas, né? Então, por que não nos ligar ainda mais aos nossos irmãos, né? Que são essa planta, né? Somos uma pequena partícula disso tudo que está aqui. Então, as energias que a gente cultua é para... Se a gente tá doente ou tá com algum problema, saúde, enfim, não vai buscar nas plantas, então até a medicina mesmo não vai buscar a cura nas plantas, porque existe a ligação. Então, por que não tratar nosso espírito, a nossa energia, também com as plantas? Se é de tudo que gera, vem da natureza. Entendeu? Então, é isso. Queria agradecer muito. Aqui é um pedacinho de ouro, um diamante que vocês têm aqui, e que preserve. Preserve. E abusa. Tem a medida, tem que estar livre aí, ó. Deixa o lado do lado. A natureza fala, né? Às vezes está com um problema na escola, no estudo de vocês. Sente, reflita. Aí vem lá um texto, você elabora um texto aqui. Tudo flui. Bom, e hoje a gente vai, eu vou continuar um pouco essa minha caminhada, esse meu caminhar, né?
e pegando um pouco, retomando, né? Daquilo de coisas que eu falei na vez passada, na terça-feira, esse lugar onde eu fui criança, onde eu fui infante, onde eu fui, né, despertei para a juventude, para a idade adulta, mas naquela época, é isso, a gente tinha muito disso. Não precisava, né, de ter um espaço para ter as coisas, estava na. Estava lá no mato, não é? E os terreiros de Canomblé, naquela época, eram um pouco diferentes do que é hoje, né? Muita gente que cultuava o Inquice, cultuava o Orixá, cultuava o Ogum. Estou falando nesses termos, mais tarde a gente vai aprofundar mais isso, mas são as formas diferenciadas que a gente trata essas energias no Canomblé conforme as culturas que influenciaram mais uma nação ou outra. Então, nós que somos angoleiros temos a influência, né, dos africanos que chegaram do Congo, de Angola, e todo um grupo linguístico que hoje está agrupado enquanto Banto. Né, grupos étnicos Bantu, os que vieram da Nigéria, né, com a língua Yorubá, são os que não são os orixás, foi mais estudado, mais divulgado. A gente vai aprofundar mais isso. E os Vodum, aqueles que vieram do antigo reino da Umé, do atual Benin. Isso para vocês entenderem, ah, negócio de 15 anos. Lixavo, o que é isso? É a mesma coisa, só que é como se estivesse falando inglês, ou francês, ou alemão. Seria isso. Então, muita gente tinha ou já tinha, já ouviram, já deve ter ouvido falar Casa Branca, que é ali na Baixa da Gama, que fica perto do Engenho Velho. Inclusive, muita gente diz, ah, o Canomblé do Engenho Velho. Porque tudo ali era Engenho Velho, né? Que melhoraram e ficou a base da Avenida Baixa da Gama, mas era Engenho Velho, que emendava Engenho Velho da Federação com Engenho Velho de Brotas. E tinha Casa Branca, já tinha o terreiro do Ogum, vocês já devem também ter ouvido falar em João Reis, né? Os Malês, né? Revolta de Malês. Pois é, que tem a ver também com essa cultura do Ogum, terreiro do Ogum, que já é a cultura Jeje. A Casa Branca já é a cultura, a influência da cultura Yorubá, é o Canomblé de Queto. O Ogum é o Canomblé de Jeje. Tem ali perto da Baixa da Gama também o terreiro Tumba Jussara, que é um terreiro de nação Angola. E lá no Engenho Velho tinha, não é, casas. Não eram terreiros, roças de Canomblé, mas tinha, né? Às vezes a pessoa lá do seu quarto de santo, onde cultuava, ou o seu Inquice, ou o seu Vodô, ou o seu Orixá, seu Caboclo. Isso era muito comum, aquela prática familiar, né? Nós, inclusive, no Uzol, a gente vem um pouco disso, né? Porque minha mãe não era mãe de santo, terreiro não era, ela tinha, foi iniciada. Tinha um caboclo dela, né, que fazia caridade, né? Ela não trabalhava assim, mas que às vezes ela dizia, ah, quero cuidar de minha família, mas quando chegava alguém que precisava lá em casa, o caboclo pegava ela mesmo, ia lá no quintal, né, encontrava uma planta que servia, fazer um chá, fazer dar um banho, né, mandar fazer um xarope, botar na cabeça para passar a dor de cabeça. E era assim. Isso era muito comum com outras pessoas também. Então, o Canomblé daquela época era um Canomblé assim mesmo, natureza, né? Não tinha isso, né? Era chão, tinha negócio de como tem agora nos YouTube. Parece que os barracões, parece que é uma casa de espetáculo, né? Não era assim. Às vezes não tinha nem um salão. Mas quando ia ter uma festa,
Ia-se para o mato, tirava palha de dendê, de coqueiro, fazia um caramanchão, mas a gente chama caramanchão no linguajar, e fazia, e ali dançava, ali tinha festa, e botava só os laços, né? Uns panos de chitão, chita, tinha nada de brocado, como tinha hoje. Era tudo muito pé no chão mesmo, era isso aqui. Aqui, Ave Maria, que beleza de barracão para um orixá, um indígena, um odu, um caboclo dançar. Daqui, Ave Maria, pode fazer um candomblé aqui? Que é isso aqui que é? Né? A gente bota muito brilho, muita coisa, mas não. Eles gostam disso. Eles se sentem bem assim. Espaço como esse. Então, o que a gente revive? O que, é que a gente faz? Às vezes não é o chão. E, ah, eu vou chover, vai dar lama, então, num piso, numa coisa, mas a gente pega a folha e bota o santo faz. E naquela época era diferente. A gente identificava as pessoas que eram de candomblé pela indumentária, que era uma pessoa mais nova ou uma pessoa mais velha do santo, como a gente dizia, pela roupa, que tinha um determinado posto pela roupa, né? Você não via essa parafernália toda que se vê hoje, né? Aquelas homens com aqueles turbantes, homem fazendo, tem coisas aberrantes, para mim aberração, porque tem um pano que a gente usa, né, na cintura das mulheres. Mulher tem útero, homem não tem útero. O pano da costa tem a ver com o útero da mulher. Com o que é a essência da mulher. Aí hoje está um bocado de homem por causa da questão de gênero. Tudo bem, eu respeito, mas tem que respeitar aquilo também que nós somos, né? Aí está usando o homem, usando o pano da costa. O pano da costa não foi feito para homem usar. Com o pano da costa também não foi feito para a mulher que está vestida de calça. Está vestida de calça, vai vestir sua saia para usar o pano da costa. Não tem que pegar o pano da costa e botar por cima de uma calça para dançar, não. Ele pode ser usado por cima do vestido, por cima da veste, mesmo das saias, e as pessoas como mulher usam. É assim que se usa o pano da costa. Naquela época era assim. O homem para estar com esse turbantão, ah, porque isso é africano. Brasil é Brasil, não é África. Eu sou brasileiro, eu não sou africano. Eu tenho antecedentes africanos, mas eu nasci aqui no Brasil. Eu sou brasileiro. O que a gente tem de africano aqui é reconstruído, é reelaborado, é reedificado aqui. Não é igual. A gente vai para a África e lugar nenhum da África vai encontrar candomblé como tem no Brasil. Bem como candomblé, ele difere em cada lugar deste Brasil afora. O candomblé na Bahia é uma coisa. Você vai, leva um ramo desse para o Rio, mas já tem alguma coisa diferente, porque o lugar é outro. Então tem várias maneiras, vários jeitos que a gente recriou, reconstruiu essas identidades africanas aqui. Enquanto brasileiro. Vai para o Nordeste, para o Norte é uma coisa, vai para o Sul é outra. O batuque não é igual nem a Umbanda, nem o Xambá, nem o Candomblé das Várias Nações, nem a Jurema Sagrada no Nordeste, nem a Candaria no Norte. Não é. Não é. Em cada lugar onde o negro passou, chegou junto com o índio, criou, e o índio também. Não é igual em todo o Brasil. Cada lugar ele tem, né, sua marca. Então a gente tem que estar atento para isso. Então essa coisa de querer, ah,
buscar fazer uma África outra vez, como hoje eu vejo aí, eu acho que não é por aí. Eu acho que é muito bonito, a grande riqueza nossa, foi os jeitos que a gente encontrou, né, que a sabedoria, né, dos nossos antepassados, que mesmo vivendo num nível de escravidão, lá nas senzalas, encontrou jeitos de manter a sua identidade, de reconstruir, reelaborar a sua identidade nessa nova terra. Então, eu acho muita bobagem nos tempos de hoje, aqueles que querem fazer, não, vamos fazer uma África. África é África, Brasil é Brasil. Cada um com sua identidade. Eu há pouco tempo estive em Angola, eu acho que muito do que a gente guardou lá na Bahia ou aqui em Minas, que aqui tem muita influência dos grupos bantos, que é do Congo, que é do Angola, eles vão precisar muito do que a gente guardou, porque a África, com a colonização que a África teve, né? E depois o tempo, né, que teve de luta, de guerra civil lá em Angola. Muito foi perdido. O pessoal que está lá pelo interior que ainda guardou alguma coisa de tradição. Mas tem muitos angolanos que perdeu sua tradição. Não sabe do mínimo. Que para a gente é mínimo, mas para ele vai ser muito, que a gente tem lá na Bahia guardado. Então, eu acho que eu não concordo com o que estão fazendo com o candomblé hoje. E é uma coisa de... Às vezes a gente tem um canto, tem um jeito de falar... Porque tem um linguajar do candomblé. O candomblé a gente não fala línguas. Foram essas línguas que a gente pegou e tem um linguajar, mesmo porque a gente teve que fazer isso por causa da condição de escravidão, né, que os nossos antepassados tinham. Mas nesse linguajar, e junto também com, às vezes, com os empréstimos indígenas, isso a gente vê muito nos candomblé de caboclo. Os inquices sempre entenderam como a gente canta, como a gente fala, como a gente trata. Então, eu acho que não tem necessidade de hoje procurar um purismo, né? De usar um kikongo como kikongo. Inclusive, o kikongo daquela época não é o kikongo falado hoje. Porque a língua é algo dinâmico. Kikongo, kimbundo, umbundo, que tem nas rezas, nos cantos, no vocabulário ritualístico, é de um tempo, é daquele tempo lá. Não é do tempo de agora, né? Que já se emancipou. Então, você querer, porque canta assim, isso está errado. É um errado que está certo. Porque cantando esse errado, eles sempre entenderam. Que o primeiro canto que vem daqui, sem língua nenhuma. Então, quando a gente canta com amor, né, voltado, o inquice já entendeu. Você não precisa nem falar nada com ele, que ele já entende o que você está se comunicando com ele. Em contrapartida também, meu irmão, a preservação, que a senhora foi lá no Benin e cantou lá o... A reza e que foi a mesma coisa que eles ainda lá, bateu igualzinho, eles... né? Então, tantos anos. É. E ainda a gente preserva a mesma reza. Eu estive estive no Benin, aqueles tem no mês de janeiro, tenho com toda a influência dos evangélicos, mas ainda o forte é a religião tradicional. E eles têm no mês de janeiro, exatamente dia 10 de janeiro, mas eles têm uma semana ou duas semanas que é de festival.
do Vodum, onde eles celebram, né, os Voduns, e tem assim na rua, em praça pública, e a gente foi. Eu fui nessa com o pessoal através da Fundação Forro. E quando eu estive lá, eu estive num lugar, diante de um rei, mas que ao mesmo tempo que era um rei, era o chefe, o líder, né, daquela comunidade religiosa. E foi muito interessante que, apesar da gente ser angoleiro, mas o angoleiro, ele preserva os cantos, as coisas dele, mas ele aprende um pouco, né, do queto, né, de reverenciar o orixá, de reverenciar o Vodum. E a gente, né, pelo menos na nossa raiz, a gente tem algumas rezas que a gente aprende e a gente sabe que não é Angola, a gente sabe que aí são as rezas ligadas ao Vodum, as energias levadas do Daomé. Eu então falei, né, que eu ia compartilhar aquilo que os nossos mais velhos, né, tinham ensinado e que nos ensinaram, que foi levado lá para o Brasil, para a Bahia, por africanos saídos daquele lugar. E foi uma coisa assim que eu nunca me esqueço. De quando eu comecei a entoar os currãs, como a gente chama, as velhas que estavam sentadas começaram como dizendo assim, como é que vem alguém de lá e está cantando uma coisa que é da gente, que a gente sabe? E aí, e quando eu levantei, que tem uma parte que a gente dança também, e elas ficaram, e elas lá de onde estavam dançando também. E eu dançando parecido com a dança delas. E depois disso, e foi uma muito interessante, porque tinha a língua deles, a língua mesmo, o fon. Tinha o menino, falava o guia, que sabia o fon e traduzia, e falava francês também, inglês. E tinha a menina, essa amiga minha, né, que falava inglês e português. Então, tudo isso até chegar em mim ou até de mim para eles. E foi interessante porque depois disso, que eu compartilhei isso, o rei, o chefe, aí mandou atrás dele, né, tinha coisa também assim simples, parede simples. Aí ele mandou lá, falou não sei o quê, que chegou até cá, que, né? Aí mandou botar lá um tapete, né? E pra gente, eu e mais duas pessoas que foram comigo, pra gente adentrar um espaço sagrado. A mais alta simplicidade, só terra, mas que quando eu cheguei ali, eu me identifiquei com o que a gente tem também no mais íntimo, nosso, lá dos nossos espaços sagrados. Né? E eu reverenciei da maneira como eu aprendi na Bahia e fui seguida por todos eles que o jeito era aquele. Então, para ver, né, a importância, como é os mais, e eu quero também com isso dizer que os nossos mais velhos, eles foram muito sábios, né? Muito errado da maneira como
trataram os negros que vieram para aqui na condição de escravo, para o Brasil, né? Achamos que a gente... eles não tinham nenhuma inteligência, não tinham nenhum saber. E eles foram muito sábios, muito inteligentes, né? Porque senão não estaria hoje aqui compartilhando com vocês, né? Isso eu agradeço, não é universidade, nem antropólogo, etnólogo, sociólogo. Desculpem que vocês são acadêmicos, mas não é. Viu? Não é graças a nada da universidade, é graças ao sujeito que veio com os prumódios dele, com os pruquê dele, mas que deixaram tudo, né? Que é a nossa riqueza. Então, em meio a isso é que, como eu digo, em 70, né, eu já formada professora primária, já trabalhando, já tendo começado um curso de alfabetização de adulto lá no bairro, né, e naquela eu não estava procurando saber se era alfabetização, né, não tinha nada desses nomes, eu estava ensinando o povo a ler. Que não sabia ler. Estava ensinando o povo a escrever. Estava ensinando o pessoal da sociedade a fazer um requerimento, fazer um ofício, fazer uma petição para melhoramento daquela comunidade. E foi graças a isso que eu viajei em 70 para ensinar português a um grupo de gringo e falar sobre minha cultura, falar sobre mim. E foi que eu descobri que aquilo tinha importância, que alguém estudava aquilo, que alguém pesquisava aquilo. E aí eu ficava na minha cabeça logo no começo, mas estudar, fazer comida, pra gente era normal, era um viver normal, né? Sambar era normal, né? Fazer tudo que a gente fazia era normal, não tinha nada de especial, mas era. E aí, 70 foi uma época muito importante, como eu comecei a falar, porque foi a década que a gente começou a retomar todas as lutas que nós tínhamos feito, né, para se libertar, né? E aí, a década que a gente traz, né, a figura de Zumbi, a luta de Zumbi, a luta de quem? Dos quilombola, e as lutas, né, que a gente estava também construindo através dos movimentos sociais. Salvador começa a inchar, começa a desenvolver, né, com coisa de polo petroquímico e muita gente vem do interior para a capital e começa-se a asfaltar lugares. O nosso gueto, nosso lugar, que era nosso, começa, né, se abrir. A gente que tinha como cidade a Baixa do Sapateiro, onde a gente ia com as mães para fazer compra, né, comprar roupa, comprar sapato. A Praça da Sé, que a gente ia, tinha circular, que a gente ia pagar a luz. Aí começa, né, a... também o povo ia empurrando a gente, chegando, né, com... Década de 70 foi isso mesmo. E aí acontece algo para nós negros, muito, uma coisa muito importante naquela época. Que aí, através do lúdico, através do carnaval, a gente começa um movimento
pela negritude, um movimento de afirmação, um movimento de se achar belo, se achar lindo, não é? E aí surge o Ilê Aiê. O bloco Ilê Aiê pode hoje, não, como eu critico muito, eu acho que o Ilê Aiê hoje, diante do que a gente está vivendo, devia estar fazendo um fuzuê muito maior, porque em 70 fez. E agora parece que está tudo assim, meio parado. Eu sinto até falta do que o Ilê foi nos anos 70 e diante do que a gente está passando hoje no país, e que eu acho que não está fazendo muito. Mas naquela época, primeiro começou a se firmar, porque o negro, quem era? Como é que a gente brincava? Somente no bairro da gente, aquela coisa pequena, né? Quando ia, tinha, naquela época, tinha os internacionais, os corujas, os blocos do que é da Barra, quem é da Vitória, Graça, dos bairros ditos nobres. E quando muito, a gente fazia o quê? A gente só servia para segurar a corda, ser cordeiro. Aí surge um bloco em que a gente é a gente. E um bloco que, não, esse bloco é só de negro. Né? Esse bloco vai firmar a identidade negra, né? Os coloridos da gente, então a gente começa a fazer uma revolução, esse negócio do homem só usar a camisa, aqueles tons pastéis. Não, começa a usar vermelho, azul, verde, coisa colorida mesmo, chamativo mesmo. Começou a dizer, eu tô aqui, eu sou belo, sou lindo. E começou. Né? Aí começou a escolher temas para o carnaval. E eu sempre digo, a gente deve, a lei que a gente tem hoje, que tem, que é obrigatório, o ensino da história das culturas africanas e a história da cultura afro-brasileira, a ensinar a cultura afro-brasileira, se deve a esse movimento, porque se escolhia um tema, cada ano era um tema, um país africano, e aí os compositores tinham que estudar sobre aquele país, né, para fazer cantos, né, que cantava aquele país, quer dizer, ensinava a história. A gente começou a ensinar a história da África através das músicas de bloco afro e afoxés no carnaval. Isso foi para... Eu era, né, naquela época, né, já educadora, tinha muito, tinha um movimento dos educadores negros, né, que a gente já... É o que eu digo, é o trabalho de minar, de fazer sua coisa ali, você está fazendo, né, e vai minando. Porque eu, muitas vezes, eu fiz dois planejamentos. O planejamento que fazia com a supervisora ou com a coordenadora que chegava, sentava com a gente, mas outro eu fazia o meu planejamento. Porque nem sempre batia o que elas queriam com a minha realidade. E da minha realidade sabia eu. E elas não iam ficar lá o dia todo. Ah, eu fazia, né? O planejamento. Mas na hora de executar, eu executava o meu jeito. Como eu achava que devia ser com os meus alunos. E eu fazia isso, não eu sozinha. Outros educadores negros faziam a mesma coisa. Porque não adiantava a gente bater de frente, que a gente ia perder, não é? Iam ficar de olho na gente, mas a gente, na sala de aula, a gente tinha consciência. Minha sala de aula, rainha sou eu. Não tem secretário, não tem coordenador, não tem supervisor. É você que faz acontecer. Por isso que eu acho que muita coisa, às vezes, a gente perde, porque muitos educadores são alienados e não tem, não se apropriam desse poder e desse valor que ele tem. Porque na sala de aula, o professor é o rei. A professora, o professor, é ele.
Porque é ele que faz a... É ele que está trabalhando com as cabeças ali. Planejamento a gente faz, tá tudo bem, assim. Mas na hora de executar, vale a consciência do educador. E era isso. Foi assim que a gente minou. A gente foi, a gente... Né? Eu trabalhava com alfabetização, as primeiras classes. E hoje eu até sinto não fazer essa coisa que vocês têm, que diz que é sistematizar, né? Eu devia ter sistematizado muita coisa que eu fiz, porque eu queria que o menino aprendesse. E eu fazia tudo para dar certo. E não tinha uma dessas crianças de bairros como o Engenho Velho, como o bairro que eu trabalhava, que era perto na Federação Alto das Pombas, né? Não tinha uma dessas crianças que não soubesse, que não tivesse o texto aqui na cabeça dos blocos afro. Toda criança cantava as músicas de bloco afro, afoxé. Bom, se elas cantam, elas podem ler, elas podem escrever. E eu utilizei muito, né, as cantigas, as músicas de bloco afro, que era o texto na cabeça da criança, para alfabetizar, para ensinar. Outros, aí quando a gente se encontrava, eu fiz isso. Pois é, eu também tive... E aí a gente se trocava, né, intercambiava os jeitos. E eu sei que a gente fazia acontecer. Então, os blocos afro... E a ação política. Porque você ia para um ensaio de... O Ilê ainda não tinha sede, o Olodunta muito menos. Ninguém tinha sede. Se ensinava, se ensaiava na rua. E era ali que a gente circulava, era ali que circulava também os poetas... Né, as poetas ou poetisas, sei lá como queira falar, quem fazia poesia, tudo circulava ali. Que é o concurso de música, né? É, tinha concurso de música, curso de rainha e tudo mais. Tinha um concurso das composições para ver que melhor composição, conforme o tema que era apresentado. Mas os ensaios que tinha, a gente circulava. E os meninos, naquela época, não tinha violência que se tem hoje. 70, 80, a gente não convivia ainda com essa violência que se tem hoje. E os meninos iam de quando era perto, ia. Aí meus meninos saíam da Federação e até o Pelourinho para ver ensaio do Olodum. E até a Liberdade do Curuzu para ver ensaio do Ilê. Tomava o ônibus e até, às vezes, isso às vezes, final de semana, né? Ia lá para o Malê, mas ia mesmo, porque não tinha violência, podia andar na rua. E era assim, né? E foi muito fértil esse tempo. E olha que a gente já estava pegando finalzinho de ditaduras, mas a gente estava lá, né? Estava agindo. Então, foi nesse clima aí que eu, em 75, como eu falei, me desliguei da Igreja Católica, deixei de ser catequista, né? E continuei aí espiar os candomblés e tudo. Lá, uma dessas vezes, eu que tinha muita amizade com as filhas da minha mãe de santo, na época. A gente ia fazer a festa junto, ia para os bares. Então, e eu, quando tinha as festas, eu sempre ia assistir.
Lá uma vez teve um ritual lá no Tumba Jussara. Um ritual em celebração ao espírito de alguém, né? Um ritual de Mukondo. Porque no Angola a gente chama de Mukondo. No Queto se chama Axexê. No Jeje a gente chama de Sihun. Ou então tem um nome. Mas é Sihun. Mas tem um outro nome. Quando eu me lembrar, eu digo. No Jeje. E a gente foi para esse ritual de Mukondo. Eu digo que o meu chamado mesmo, eu já tinha que ser, mas o meu chamado para decidir assim, eu quero ser de Candomblé um dia, né? De eu aceitar mesmo, minha aceitação, foi nesse ritual. Porque eu, se disser que eu vi alguma coisa, eu vi, não vi nem ouvi. Mas, ao mesmo tempo, eu digo que vi e que ouvi. Porque foi uma situação em que eu me senti muito incomodada, muito, muito mal de estar naquele lugar do jeito que eu estava, sem ser uma integrante do grupo. Quer dizer, eu estava ali, fui, tudo, mas eu estava como uma espectadora, né? Eu me senti como uma turista, né? E eu me senti muito mal, porque eu achei que meu lugar não era aquele de eu estar de fora. Eu tinha que estar dentro, eu tinha que ser parte daquele grupo que, né, podia vivenciar, podia dançar, podia participar de tudo. E eu não, estava só como espectador. Eu me senti muito mal. E eu me lembro que quando eu, no outro dia, minha mãe, naquele mesmo lugar onde hoje tem a máquina de lavar, ali era um tanque. Minha mãe estava, sua avó, estava ali lavando. E aí eu disse a ela, ontem eu fui para uma obrigação, nem sabia. Eu fui uma obrigação muito bonita, que eu achei muito bonita. Ela disse, foi aonde? Eu disse, eu fui com as meninas, Dona Bebé, que é minha, depois, veio ser depois minha mãe de santo. Fui com as meninas de Dona Bebé, lá no Axexê, que eu não sabia do termo Mukondo. Eu já conhecia o termo Axexê. Olha a coisa da academia aqui. Começou a divulgar, né, a linguagem, as coisas do que. Lá na Vila América, minha mãe parou e olhou assim para mim. Eu estava sentada assim no batente da casa de um dos meus irmãos. Onde um dos meus irmãos mora hoje. Ela disse, e você achou bonito? Eu disse, achei sim. E eu vou entrar pro Candomblé. Quer dizer, quando eu falei aquilo, hoje eu sei que eu falei, não fui eu que falei, né? Foi uma coisa como que para afirmar. Você foi escolhida, porque a gente não escolhe ser de Candomblé, a gente é escolhido, né? A gente entra no Candomblé porque o orixá ou o vodu em que se escolhe. Não é uma coisa, eu quero ser budista, eu quero. Não. Você precisa ser escolhido pelo orixá, pelo inquis, pelo vodu, para encontrar caminho de chegar até isso. Né? Quer dizer, é assim em princípio. Hoje em dia virou moda. Um bocado de coisa aí, mas deixa para lá. Aí ela olhou novamente para mim e disse, é bom. Ser Ked é ter uma grande força. Eu não tinha dito a ela que eu ia ser Ked. E até então, eu não tinha sido suspensa. Porque você precisa ser suspenso
para ser Ekede, ou para ser um Ogum, para ser um Tata, ou ser uma Makota. Mas foi assim. Bom, passou, eu continuei, né, com a minha vidinha, né, indo assistindo Candomblé e trabalhando e na escola e tudo. Até que numa das festas que eu fui nessa casa, no Tanuri Junçara, que é lá também no bairro, aí eu fui suspensa. O Inquice Angorô, que é equivalente a Oxumaré, no Queto, e Bessém, no Jeje. Aí me tomou pela mão, me escolheu. E suspender não é... É como se o santo, né? Pegasse a pessoa e levasse ou na frente do atabaque. Segura assim. Isso é uma forma de falar. Suspender. Ou então os algães pegam a pessoa, botam mas na cadeira. Mas depois que ele faz assim, que ele escolhe, que passa, você é realmente suspenso. É, você é carregado, né? Pessoas fazem uma cadeira humana, onde você senta e vai, e depois senta, e as pessoas vêm reverenciar você enquanto Ekede, ou Makota, enquanto Ogum, ou Tata. E o que eu sabia de Candomblé? Hoje se sabe até muito mais. O leigo hoje sabe muito mais. Porque tem YouTube, tem internet, tem não sei o quê, tem mais não sei o quê. E tem livro, e tem apostila, e tem um bocado de coisa. Antigamente não. O que a gente sabia era espiar o Candomblé, ver a pessoa, né, incorporar, vinha ali, dava um abraço e pronto. Você não sabia de nada. E para alguns terreiros ainda é assim. Né? Chega muito afoito a... Espere o tempo, espere seu tempo. Tem negócio de estar ensinando como é, o que não é, não. E quando eu... E o que eu sabia? O que eu sabia era o que era ensinado, o que era falado, divulgado. Que São Lázaro é o Molu, que Santa Bárbara é Inhansã, que Nossa Senhora, não sei das quantas, é Iemanjá, outra que é Oxum. Essas coisas que tinha, né, do tal do sincretismo com o catolicismo, que na realidade não existe nada. Não existe esse sincretismo. Uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Pode você ter até, como tem segmentos, como aqui mesmo em Minas é comum, na Umbanda você tem muito isso, as congadas e tudo, que tem uma parte lá por dentro que eu não conheço a fundo, mas que eu sei que tem alguma coisa de africano lá por dentro, mas tem a parte católica, parte cristã, e tem os candomblés antigos, que geralmente tinha um nicho, umas coisas, com o santo católico. Mas, na prática, aquilo ali é uma outra coisa, não é orixá. Porque na hora que você está cultuando o orixá ou o vodu inquis, tem nada a ver de canto nenhum católico, de invocar nenhum santo católico. Tem outra coisa. Agora, celebrar a missa e vai o povo, algumas pessoas de Candomblé, alguns terreiros, vão lá para o Rosário dos Pretos e faz aquela missa e tudo. Mas sabendo que ali é uma coisa e o orixá que eles têm lá é outra coisa. É o orixá que pega as pessoas, que se manifesta através da pessoa. É outra coisa. Não é Nossa Senhora nenhuma, não é São Jorge nenhum, não é Santo Antônio nenhum, não é mesmo. Porque os santos católicos, se você for pela concepção, pela visão que a gente tem, pelo que a gente acredita, quem são os católicos? São os santos católicos. São espíritos. São espíritos. Ah, são espíritos santificados, beatificados, mas são espíritos. Porque todo santo católico foi gente que viveu. Jesus Cristo
foi um ser humano que viveu. Ele foi um ser histórico. Deus não, ninguém sabe por de Deus, forma de Deus. Mas Jesus não, Jesus teve um tempo, teve um lugar. Ele foi parido pela obra do Espírito Santo, sim, mas do mesmo jeito que a gente acredita que a hóstia é o corpo de Cristo, mas foi parido, foi. Porque até hoje a gente ainda não teve nenhum ser humano que não fosse parido. Então Maria pariu Jesus. Essa é a realidade, não é? Foi especial? Claro que foi. Foi um ser especial? Foi. Como Gandhi foi. Como tantos outros aí foram também, né? Mas são espíritos. E eu digo que os santos católicos, pelo menos nós que somos angoleiros, para mim, eles são como os baculo. O que é baculo? Baculo é aquele ser que viveu, independente de ser de candomblé, de ter sido iniciado, não. Ser que viveu foi o ser notável por alguma coisa. É um ser que Jesus talvez seja o baculo mais bem lembrado no mundo todo. Porque quantas culturas conhecem Jesus? Mas ele é, né? Foi, é um corpo que teve um espírito né, altamente evoluído. Como os santos, né? As Nossa Senhora, os santos, são bem lembrados. Da mesma maneira que um cientista, uma cientista, uma pessoa que fez um bem por aí, que está aí, que o nome está aí lembrado, é um baculo. É um bem lembrado. Baculos são os bem lembrados. Isso eu aprendi, não foi através da oralidade. Eu aprendi de Fukial, que é Abunsek, um mucongo que viveu, saiu do Congo, teve que, né, se exilar lá pelos Estados Unidos e morreu em Boston. Tem uns 2 ou 3 anos, né, que ele faleceu. Fukial. Aprendi muita coisa. E vim entender muita coisa que a gente tinha no Angola, porque o Queto foi rebuscado, fuçado de dentro para fora, de fora para dentro, de um lado para outro, pelos estudiosos, sobretudo os de lá da Bahia. Né? Mas o Angola e o Jeje ficou mais fechado, agora se fala mais, né, sobre Jeje de Angola. E eu aprendi muita coisa com o Fukial. Através de Fukial, eu digo, a gente tem isso, porque isso vem do Congo mesmo. Porque diziam que não, Angola não. Candomblé de Angola é candomblé de caboclo. Só porque a gente cultua a ancestralidade indígena, que são os caboclos. Mas o candomblé de Angola cultua as entidades africanas tanto quanto o candomblé de Queto. Porque os inquices são africanos. Os caboclos são brasileiros. São. Pelo menos os nossos são, mas se tem um pé também lá na África, eu acredito que também possa ter, né? Porque todo mundo saiu foi do continente africano mesmo. E de lá, né? Foi para a Europa, foi para isso, foi para aquilo. Mas o lugar de todo, pelo menos é o que estão. Para isso serve a academia, né? A gente sabe que saiu de lá. Então, baculo é isso. Baculo são os bem lembrados. Então, os santos católicos, eles são baculos, né? Porque eles tiveram feito na terra a ponto de a igreja santificar. Mas não é orixá. Da mesma maneira, nem é vodum, nem é inquis. Da mesma maneira que
dizem, ah, é um espírito. Não é. O que é, eu digo, é energia, é uma força, não sei se tem outra palavra, mas é isso. Espírito não é, não é. A gente tem a maneira, a mania de querer materializar tudo, querer dar forma, né, a tudo. E aí tem as figuras de orixá. Essa figura que a gente criou. Mas essa coisa de humanizar muito a energia, eu não concordo, né? Porque falam de Xangô, de como se fosse, ah, é alguém que viveu como a gente e morreu. Eu não acho que seja. Porque a gente tem um corpo, a gente tem que um dia vai desaparecer, desintegrar, né? Se transformar aí, sei lá em quê, ajudar aí, virar barro, virar terra. Mas a gente tem um espírito, né, que anima esse corpo. E sobre esse corpo, esse espírito, tem uma energia, né, que está ligada à terra, ou está ligada à água, ou está ligada ao ar, ou está ligada à planta, ou coisa, que é essa essência, essa coisa, que é o orixá, ou o vodum, ou inquice. E que todo mundo tem, independente de ser de candomblé ou não. Todo mundo tem. Aí é que essa, e que está ligada a tudo quanto o homem não fez, não criou. Está ligada à natureza, aos fenômenos naturais que a gente já encontrou aí. Isso é que é vodum, que é inquis, que é orixá. Né? Então não pode dizer que tenha. Existe um sincretismo nesse, eu acredito, que é esse sincretismo entre as culturas africanas. Porque ainda que a cultura iorubá seja uma, a cultura evê, fon, seja outra, olha o sol. A gente está positivo, adoro o sol. Não é? Embora a cultura, as culturas, né, que deram o candomblé de Angola, as culturas banto, sejam diferentes, mas terra é terra. Água é água, né? Ar é ar. Você pode ter um nome diferente. Rela tempo, o arzinho. É. Rela tempo. Entende? Mas é a mesma coisa, a essência é uma só. Então, quando a gente que é angoleiro, não é? A gente vai num terreiro de Queto ou num terreiro de Jeje e que está tocando, está cantando, é outro ritmo, é outra língua, mas que se manifesta um vodum, que é um vodum, né, equivalente. Quer dizer, eu que sou de Cavungo, Nós duas. Quando a gente vai num terreiro de Queto e que está cantando, tocando para o Molu, né? O que vai no Jejo, está tocando para a Junsum ou a Zone, pode ser a cantiga diferente, pode ser o toque diferente, né? Mas para mim é a mesma energia, eu faço a mesma reverência que eu faço na minha casa, que eu faço nos terreiros de Angola. Porque para mim é uma coisa só. Então, aí eu acho que é uma coisa, né? Mas o santo católico, não. O católico, eu vou cantar um hino, uma cantiga de Nossa Senhora, é uma coisa. Mas meu canto para meu inquis, para meu irxá, meu vodum, é outra coisa. Todos nós sabemos que foi uma forma de resistir, né? Então, tínhamos que cultuar.
os santos católicos, para daí, durante o cheiro de janeiro, achando que a gente está cultuando ali o católico, a gente também está cultuando nossos inquices. E a forma também de trazer essa figura humana para os nossos inquices, eu acho que foi uma forma de ensinar, transmitir o que às vezes é difícil a gente falar, ah, é a energia da natureza. Aí por quê? Aí ficou. Então acho que foi uma forma de trazer para o lúdico, contar histórias, contos, através de cada energia mesmo, e da, né, cultura, para daí a gente... Que na Yorubá, é isso, o Yorubá usa muita a parte lenda. Da lenda, é, né? Os itãs, né? Tem os mitos, os itãs, as lendas. Que é uma forma de a gente ter uma credibilidade, né? Para ensinar. A gente precisa do palpável. A gente não acredita só no vento. A gente precisa de algo que nos afirme ali o que é, né? E aí... Também tem uma coisa... Que no tempo da escravidão, quando era que negro, se é que tinha, né, algum pouquinho de liberdade de fazer, de festejar alguma coisa, é quando tinham as festas, né, os dias santificados, as festas dos santos, que acho que davam alguma tréguazinha pra gente. E aí era o tempo que a gente tinha de poder festejar nossos inquices, né? Vodum, orixá. E aí, quando chegava o senhor, ah, tá cantando pra Nossa Senhora, tá cantando pra Santo Antônio, pra São Jorge, mas não era nada. Por outro lado, as imagens, né, que a gente utilizava, vocês já ouviram a história do Santo do Pau Oco? Já ouviram essa expressão? Já? Santo do Pau-Oco. Santo do Pau-Oco é porque muitas das imagens que foram esculpidas pelos negros. Porque o africano, quando vê o que é, fala a arte africana, é a arte da vida. Porque às vezes é uma coisa que acha que é um objeto de arte. Não é. É um objeto do qual ele se utiliza. Agora, que é realmente muito belo, muito lindo, aí virou a arte africana. E o africano que veio por aqui, ele veio prendado. Ele não veio ignorante, sabe nada. Não. Vocês têm aqui prova, né? Vocês têm. Quantas coisas vocês têm? Né, aqui nesse estado, que foi obra de as obras de Aleijadinho. Era Aleijadinho. Aleijadinho era branco? Era? Não. Ah, pois é. Então, essa coisa do artístico, isso é uma coisa que está na... Tá, né, existe, tá, é latente, está aí mesmo, o negro de fazer arte. Então, muitas das figuras... Né, das coisas dos santos, eram os negros que faziam. E fazia com cavidade, para que aquilo ali não é... Tinha uma razão de ser. Santos antigos de madeira, você vai ver muitos, né? Tinha aquela cavidade. Ali é que botava as pedras, os ferros, as coisas que simbolizavam orixá, além de botar também os ouro, as pratas, as coisas, para guardar, para alforriar os outros. Então tinha essa finalidade. O santo do pau-oco era para... Ai, Nossa Senhora, tem Nossa Senhora nada, ele está cultuando aquele otá, que é o de Iemanjá, o de Oxum, o de Nanã, que está ali, ou aquele ferro, aquele... Entendeu? Então é isso. Então, 70 entrei. No que eu entro, tô candomblé, aí vou me iniciar. Aí é que
Eu já formada, já adulta, fui ser aluna de pessoas analfabetas ou semi-analfabetas, porque eu nada sabia. Eu não sabia cantar, eu não sabia rezar, eu não sabia o nome das coisas. É você entrar e você ser criança outra vez. Né? Aí você precisa aprender a língua do candomblé. Você não pode falar, né, do jeito que a gente está aqui falando, não. Aí tem aí que vai aprender a linguagem africana. Como é que você chama isso, como é que você chama aquilo, e que tem que pedir, e que tem que responder, né? Na língua. Porque a gente não fala fluentemente as línguas africanas, mas a gente fala um linguajar africano a partir das línguas de cada nação. E aí é que eu digo que hoje está diferente. Porque hoje você vai ter um curso de Yorubá, um curso de Kikongo, você aprende, né, o nome das coisas. Mas, independente disso, tem um linguajar que, às vezes, tem um nome, né, na língua mesmo, mas tem o dialeto dessas línguas, que é o linguajar do candomblé. E aí você tem que aprender. E aí é que pode ter alguém que seja mais novo do que você, mas se já entrou, você tem que tomar bênção, você tem que reverenciar, porque é seu mais velho. Mais velho é quem entrou. Tem um barco, quem vai na frente é mais velho. Às vezes quem está lá no fundo é mais velho cronologicamente, mas é mais novo. Então é outra maneira de se viver, de ver as coisas, de se interagir. E aí a gente tem que aprender a botar o pé no chão. A gente tem que aprender a ser pequeno para poder ser grande. Então, quem for com suas formaturas, seus diplomas, seus mestrados, seus doutorados, seus anéis no dedo, que foi iniciado no candomblé, deixe tudo lá de fora. E vá imergir nesse aprender, nesse receber, nesse dar. A gente dá também, mas receba muito antes. Perguntar, aprenda sem perguntar. Então, corrigir, né? Que a pior coisa, a falta de educação pior que tem, eu acho, no candomblé, é você saber de um dialeto, o Kikongo, o Fon, uma língua. E aí, você está vendo lá uma senhora falando errado. Errado não, né? O dialeto dele, do jeito deles que eles aprenderam. Aí você tentar corrigir, ou então a cantiga não é assim, não, tá tudo errado. Entendeu? Tem que respeitar, entrar com a cabecinha baixa, você estuda lá, sua língua lá. Agora aqui dentro é a língua aqui de dentro. A língua é essa. A língua é essa e você tem que aprender essa. O linguajar é... eu prefiro dizer o linguajar, porque a língua, as línguas africanas, porque você vai ao dialeto africano, para com isso. Quando você tem o quê, por quê, qual, como, tudo isso é língua. O que é para inglês, para francês, para português, e não é para as línguas africanas? São línguas africanas. Agora, no candomblé tem um linguajar. Aí que pode ser até o dialeto dessas línguas que nós fizemos, porque você não fala, né, fluentemente, certadamente, a língua Kikongo, Kimbundo, não. Né? Mas é a partir dessas línguas que a gente tem esse linguajar. Então, muita humildade. O candomblé não dá para você ter arrogância. Você tem que ter muita humildade. Não é se humilhar. Não é humilhação. É ser humilde mesmo. É saber que você é pequeno. É uma coisa muito grande, muito... que não dá para você explicar com essas ciências da gente,
desse. Não dá. Né? Eu fiz uma. Eu não vou até buscar, posso buscar para daqui até o fim dizer. Mas eu fiz uma poesia já depois de iniciada, eu, Macota e Muzenza. Porque Macota é Kede, quando nasce, né, quando se confirma, o povo tem aquela reverência, porque ah, é mãe do Orixá, do Inquis, Vodum, é uma pessoa de destaque, tem, sim. Mas eu, Macota e Muzenza, porque Muzenza é o primeiro estágio, né? É a criança no candomblé. É como o Iaô. Você é criança. Quando você faz 7 anos, que você faz sua obrigação de 7 anos, aí você deixa de ser de criança, né? Você vai passar, vai começar o degrau, né, do adulto no candomblé. Né? Você já tem um certo, né, lugar, já é um jovem, né, mais graduado, já passou, já viveu o seu tempo de criança, é jovem, até quando você vai fazer 14 anos, 21, que é a maioridade. E aí você vai começar a caminhar nesse plano da maioridade. Então eu fiz uma poesia, eu, Macota e Muzenza, que ao mesmo tempo, né, eu já nascia grande, aquela coisa da reverência, mas eu era criança, menina, que tinha que aprender muita coisa, né? Repetindo as coisas, falando errado, sendo corrigido, né? Já de anel no dedo, ensinando, sendo professora, ensinando, mas tendo que aprender e aprender com, né, os menos letrados, como a gente fala. E tem mesmo, é assim mesmo. Porque a gente está num mundo que é outro mundo. É outra concepção do mundo, de vida, de jeito de ser. Quer dizer, uma coisa que para a gente, né, é assim, mas não é. Eu não tive muito choque, porque a minha criação, a minha formação de família, né, na comunidade, teve muito a ver com a formação, com a educação do candomblé. Então, para mim não foi problema nenhum, que às vezes é problema para muita gente. Esse tal de você ter que tomar benção à criança, que a criança é mais velha que você, isso dá um nó na cabeça de gente, né? Já é o bambambam, bam, bam, tem que estar se reverendo, tomando uma benção, né? Oh, eu já sou mestre, doutor, mestra, doutora. Pô, tem que me curvar para tomar. E tem que tomar mesmo. Ou é ou não é, ou então sarta fora, porque não vai dar. Então, é outro jeito de viver, né? É outro jeito de aprender. E é um aprender ensinando, ensinar, aprendendo. É assim, o candomblé o tempo todo é isso. Tem pessoas que vão, ah, vai dando aquela coisa, porque quer, porque vê aquela curiosidade, aquela coisa. E eu digo, ah, sim, tá. Pega aqui, varra aqui esse quintal. Pega aqui, lava aqui esse prato. E aí, mas está preocupado que está querendo saber como é e querendo perguntar. Pergunte não. Pergunte não. E quanto mais pergunta, quanto mais a gente vê que tem curiosidade, fica aí, ó. Às vezes tem alguma coisa, vai rolar alguma coisa, gente. Bota você para outro canto que você não vê nada, não ouve nada. Então tá rolando ali e você tá tão coisa que nem tá percebendo. Que não tá percebendo, né? Entendeu? Antigamente, hoje todo mundo sabe, antigamente
povo trocava a língua assim. Trocar a língua é falar na língua. Hoje em dia é difícil, porque não se tem mais tempo para viver nas comunidades. Não se aprende mais o linguajar, mesmo os iniciados. E aí você fica sambando. Às vezes está falando de você, você não sabe. Então, candomblé, quem é muito, muita curiosidade, vai sambar, vai ficar sem aprender nada. E, entretanto, às vezes a pessoa que chega ali, fica na sua, é para lavar um prato, lava, é para varrer, varre. É para valina, às vezes está todo mundo ali. Ô, minha filha, vá ali na quitanda, vá ali no coisa. Você chega ali naquele mercadinho, compra. Você vai. Ô, mas não tem, mas tem que ter alguém para ir lá no fim de linha. Porque daqueles que estão ali não pode sair. Você vai. E não diz nada, vai na sua, vai caladinho, vai caladinha. Vai aprender muito. Vai aprender muito, porque, e não é de estar tererê, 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 e tudo tem uma conversa, o fulano chega dizendo uma coisa, porque falou, conversou, não sei o quê. Se é assim, não vai ver mais nada. Mas se não é, aí que a gente... Aí dá. Dá para ser um dos nossos, dá para ser uma das nossas. Aí vai pouco a pouco. Você menos espera. Eu aprendi muita coisa sem o povo dizer que estava me ensinando. Hoje eu tenho consciência disso. Na época, não. Eu me lembro que algumas vezes eu estava... E é bom ter o tempo no antes e no depois. No durante, na hora da festa, ninguém aprende nada. É muito difícil. Você aprende antes e depois. O povo que chega antes e que sai depois, né, preparando as coisas, ou arrumando, botando... É aí que muita conversa rola. É aí que muito ensinamento acontece. Eu aprendi muito assim. Chegava antes, né, a ver para passar uma roupa, para na hora já estar passado os ojais, as coisas. Ou então para lavar, ou botar na goma, ou engomar. E aí os mais velhos, né, aquelas mais velhas, que vão bem antes, fica lá, às vezes chega, estava lá fazendo meu negócio naquele lugar, que o lugar que ela, seu banco está ali. Elas chegam, sentam ali para conversar. Eu vou fazer o que é. Às vezes eu saí assim. Ô, menina, continue passando sua roupa. Eu tinha que continuar mesmo, que o lugar era ali. E aí vem um caso, e contava um caso, dizia um caso. Eu aprendi muita coisa assim. Às vezes, de pergunta que ficava se assim, martelando, eu não perguntava. Às vezes, eu digo, olha só, é assim, é isso, foi assim. A resposta vinha sem alguém dizer, olha, isso assim é assim. E eu aprendi. Ou, às vezes, começam coisas assim, menina! Você se lembra daquela festa e aquela cantiga? E fulano cantou aquela cantiga. E aí repete a cantiga. E a cantiga que às vezes você tem um diacho de um pedacinho que você pega tudo, mas tem um pedacinho que é o nó. E você não consegue, na hora, né, da festa, pegar. E você pega a cantiga ali. Então, o jeito de ensinar e de aprender é diferente. Ninguém vai chegar com você, ó, você tá aqui. É raríssimo acontecer isso. Raríssimo. Pode até acontecer, mas é muito raro. O jeito normal é o jeito que você aprende sem saber que tá aprendendo. Agora, quem tá ensinando sabe que tá ensinando. Porque tá fazendo alguma coisa que você tá ouvindo, o que você está vendo, que você está presenciando. E que aquilo ali é um ensinamento.
candomblé é isso. Isso é candomblé. Eu aprendi muito candomblé assim. A oralidade e a prática, não tem nada de papel. É. Papel eu até tive, que eu não sou nenhuma boba, né? Meus mas caderninhos, eu tinha, sim, é. Tinha. Vou dizer que não tinha, não. Claro. Aí, quando aquilo estava fresco assim, nunca deixei de ter meu caderninho lá. Dentro de minha mala, de minha sacola, minhas mochilas. Aí, uma coisa assim, eu rabiscava aquilo ali e guardava. Né? Mas não... E quando vinha, eu tive uma mestra, Macota Lundia Minha, que é de Elza. O nome dela era Delza, mas chamava Elza. Muito, muito, muito. Muito aprendi com ela. Ela, às vezes, ela falava assim, vem cá, pequenininha. Aí... Bota aqui aquela cantiga. Eu, que cantiga? Ela começava assim. Aí disse assim, ah, eu não sei toda não, mas vá até onde sabe. Aí eu cantava, ela, cante novamente. Ela, para e escute. Aí cantava. Reparou nas voltas. Cante de novo. E isso está fazendo alguma coisa, viu? Não tá parada assim, não. Tá tratando uma coisa, tá, né? Fazendo qualquer coisa, ou costurando, qualquer coisa. Cortando um quiabo, né? E ela fazia isso. Ou então, vem alguém para ensinar alguma coisa. Não é que você vá fazer, mas você, para você aprender, porque quem sabe um dia você vai ter aquele conhecimento para ensinar a quem tem que fazer aquilo. Eu me lembro que um dia, né, teve a quiminga, tudo, e aí ela, vamos embora, vem cá, pequenininha. Vambora ver como é que eu abro a cabra. Mas Elza, não vou abrir cabra. Abre cabra. Vem cá. Você não abre, mas preste atenção como é. O que tira, o pedaço que tira, o que vai, o que guarda. Vem cá, porque pode ter uma vez que tem algum irmão seu que vai ter que fazer, ele não sabe, você tem que saber para ensinar. E eu já vivi uma situação assim, onde eu tive que ensinar a um tata, né, novo, não sabia todo, e era ele que tinha que fazer, porque não tinha outro, vem cá, é assim, vamos embora. Vá, faça assim, vá por aí, sim, pega aqui, vá. E aí eu me lembrei dela, ela já estava falecida. Eu disse, é verdade. O que ela me disse um dia, eu estou vivendo agora, né? Eu nunca fiz, porque isso é trabalho dos homens, né? É a função dos tata, dos ogã. Mas... tinha que saber para ensinar um irmão que precisava novo. Candomblé é isso. E candomblé tem lugar para todo mundo. Tem lugar para o mais velho, mais novo. Tem a função dos homens, tem a função da... Agora é outra coisa. Então, como eu falo, estão querendo mudar. Essa Elza, essa Macota, essa Eque de Elza, ela era Macota, que ela era angoleira, mas todo mundo quer de Elza, quer de Elza. Ela sabia tocar como ninguém em todas as nações. Eu acho que tem Alabê, tem Runtó. Alabê é o Ogã que toca no Quito. Runtó é o Ogã que toca no Jeje.
E o xicarangoma é o Ogã que toca no Angola. Hoje, que talvez não saiba tocar e cantar como aquela mulher cantava e tocava. Mas, entretanto, nunca subiu num atabaque, numa festa pública, para ela tocar. Porque isso não é papel de mulher no candomblé, isso é papel dos homens. Agora estão querendo mudar tudo, achando que mulher pode tudo, é igual ao homem, faz tudo que o homem faz, para subir para tocar no atabaque. Quem tem que subir, para isso tem alabê, tem runtó, tem xicarangoma. Da mesma maneira que é errado, os homens estão secando coisas. Isso é papel das macotas, isso é papel das equedes. Não é papel de homem nenhum. Está consertando, como eu vejo nos YouTube, os homens dando uma de equede. Que diacho? Para isso tem equede. E equede não é macho, equede é mulher. Macota não é macho, é mulher. É função de mulher. Então estão mudando as coisas. Estão mudando. E está errado. Candomblé se respeita. Estou falando de candomblé, se existe outro segmento. Mas candomblé tradicional, nenhuma mulher vai chegar, ela pode até saber tocar. Ela pode até ensinar, né? Se ela sabe tocar, como a finada Elza muitas vezes ensinou os homens a tocarem, mas ela não vai numa festa pública chegar e tomar atabaque, que não é função dela. É função de homem. Alabê, runtó, xicarangoma é função masculina. E queiram ou não, suas questões de gênero para aqui, para ali ou para acolá, o candomblé tem que obedecer as regras do candomblé. Da porta para fora está tudo bem, faça o que quiser. Mas da própria porta para dentro, ninguém vem para cá querer mexer nem mudar as regras de um candomblé, que é tradicional. Não, não pode. Não pode. Que é a função do homem, né, chegar lá e, na hora da oferenda, imolar o bicho, é a função dele. Não é mulher, porque você é bam, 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 vai lá pegar, tá errado. Não é. Então, candomblé tem suas regras, apesar de não ter Bíblia nenhuma, porque nossa Bíblia é a natureza, mas tem suas regras. Cada qual no seu lugar. Tem lugar para todo mundo. Numa comunidade, todo mundo tem lugar, até o mais novo. O mais novo, Muzenza ou Iaô, tem um lugar que eu acho preponderante, fundamental. Sem Iaô, sem Muzenza, você não tem renovação numa comunidade terreira. Então, tem que ter os mais novos. E os mais velhos reaprendem, se recicla, se renova com os mais velhos fazem isso com os mais novos. Eu, a cada barco, a cada grupo que eu ajudei a iniciar, que eu largava minha casa, largava meu namorado, largava minhas farras, que eu gostava muito de fazer minhas festas, e quando eu estava lidando ali, eu tinha que ficar reclusa também, né? Mas era o tempo que eu tenho muitas lembranças de quanta coisa que eu reaprendi, ou quanta coisa que eu aprendi de novo, né? Quanta coisa que eu me renovei e ainda me renovo. Então, o mais novo ensina o mais velho. E o mais velho ensina o mais novo. É assim. É um jeito mesmo da gente viver que é assim.
nessa coisa toda, em 75, quando eu me confirmei, aí foi que eu fui, que a gente estava vivendo também aquele período de, né, de reafirmação de negritude, né? Foi quando eu tomei a minha decisão de empunhar a bandeira de militante negra como religiosa do Candomblé. Eu estou aqui hoje, todo mundo, né, Macota Valdina para lá, Macota Valdina para cá, que na verdade deveria ser Macota Zimewanga, que Zimewanga é o nome africano que eu resgatei através do Candomblé. Valdina é o meu nome, então eu deveria ser o quê? Mas professora Valdina. Eita, um negócio católico. Professora Valdina, Macota Zimewanga. Mas por causa de militante, Valdina pra lá, professora Valdina pra lá, mas eu não queria nem saber, não, sou professora, não, é Macota. Macota Valdina. Mas o que é Macota? Porque nessa época, né? Nessa época, ainda tinha muito ranço. Ainda tem hoje. E uns babaca, uns acadêmicos babaca de lá de Salvador, tinha aquela coisa né, ou aquela coisa do centrismo no Yorubá, na língua Yorubá e na cultura Yorubá. Então, tudo é orixá. Tudo é orixá, contempla todo mundo. Não contempla, não. Orixá contempla os grupos religiosos que são da cultura iorubá. Os candomblé de Queto e Nagô. Não nos contempla. A Angola que nos contempla é a nossas culturas que vêm do Congo de Angola. Tudo, cada qual no seu cada qual. A essência é uma só. Mas eu quero minha língua assim, eu quero meus jeitos, minhas coisas, meus ritos de Angola, eu quero, porque o rito do Queto é outro, do Igeja é outro. Não venha pra cá dizer que tudo é orixá. Tudo é orixá pra quem é do Queto. Pra quem é do Angola, tudo é Nkis. Pra quem é do Igeja, tudo é Vodum. E isso é importante, porque isso é pra preservar os grupos que vieram. Os iorubá chegaram por último. Quando eles chegaram, os bantos já tinham, desde o princípio, se juntado com índio, já tinham feito candomblé de caboclo, já tinham mantido o que é africano, o que é inquice, e já tinham feito muita coisa neste país. Porque de cabo a rabo você olha quanto de contribuição dos grupos, dos negros, atualmente agrupados linguisticamente como banto, dos negros bantos se tem. Como é que, então, na Bahia, se o Brasil foi descoberto na Bahia, como é que, então, só se veio falar em negritude quando chegou em Iorubá para lá? Está errado. Historicamente, tem alguma coisa errada aí. Mas um tal de Nina Rodrigues com a corja toda aí dele também. E aí começou essa coisa de na Bahia só iorubá, na Bahia não, tá errado. E se é tudo orixá, porque então que lá, quando eu me confirmei, que a gente já sabia uma terminologia que era iorubá, mas aí a gente ouve cantar de outro jeito, tocar de outro jeito, rezar de outro jeito. E eu tinha uma experiência, porque em criança eu tinha ouvido algumas rezas que eram na língua iorubá. Lá na casa de minha avó, Minacó, né, onde minha mãe foi iniciada, e que tinha também, né, a influência dessa casa onde minha avó Minacó frequentava, que existe hoje o Terreiro do Cobre, que a bisneta da finada Flaviana
naquela época em vida, existia. Então eu conhecia. Então, como é? Que orixá é esse? Que o nome é diferente? Que o canto é diferente? Que dança é diferente? E a gente, com a experiência de lá do bairro, que você tinha jeje, queto, angola, caboclo, e você via a diversidade e a diferença. Mas eles queriam, né, achar que tudo é a mesma coisa. Então, quando eu ia para os seminários, para os encontros, para as coisas da, né, da negritude, e que aí eu me afirmava como uma cota, eu não assinei, eu não coloquei a coisa, né, da educadora antes, a professora Valdina, não, Macota Valdina. Mas o que é Macota? Eu disse, eu sou Macota, que eu sou de terreiro de Candomblé, sempre falava, sou de terreiro de Candomblé Angola. Ah, é Ked, não sou é Ked. Eu tenho língua, na minha língua eu sou Macota, na língua de minha nação eu sou Macota. Aqui mesmo, eu estive em Belo Horizonte, 70 para 80, foi 80, entre 70 e 80, 70 mais não, já foi 80. Foi um seminário organizado por Jairo. Ele agora está até lá pelo Rio Grande do Sul. E Macota Celinha, que naquela época era Eked Celinha. E aí eu vim tudo, e depois disso aí, eu sei que Celinha virou Macota. Eu digo, é. E da, hoje a gente tem Macota, como é? Deloyá, Macota Kizandembo, outras Macotas, todo mundo afirmando o seu nome, sua língua de angoleiro. Isso é importante. Então, eu fiz isso. Se hoje em dia as Macotas se afirmam como Macota e se chamam de Macota e não é Ked, eu contribuí para isso. Eu contribuí para outras coisas também. Não. Não, essa terminologia não é nossa, não. Ah, mas não sei o quê, porque aqui... Aqui não. Aqui tanto tem Iorubá quanto tem os grupos banto, né, que estão no Angola, como tem o jeje, então todo mundo tá, é igual. Tem um mais do que o outro. Porque se criou uma supremacia. E aí tem os candomblés, o Pofonjá, Gantuá, Casa Branca, como, né, os papas. E os outros? E aí comecei a falar, nem só de candomblé grande vive o candomblé da Bahia. O candomblé da Bahia é muito mais das casas pequenas, dos candomblés ditos menores, e que são de outras nações. E eu comecei a falar e falo mesmo, porque é. Porque às vezes tu tem a sua casinha pequenininha lá, tem o seu culto lá, o caboclo, e tá lá fazendo sua caridade. Porque atualmente a gente até já tem umbanda, mas a gente não tem experiência. Eu mesmo não vivenciei experiência nenhuma do culto de umbanda na Bahia. Hoje a gente já tem. Casas de umbanda, terreiros de umbanda na Bahia. Mas naquela época não tinha, não. Era os candomblés de Queto, de Jexá, de Angola, de Jeje, de Caboclo. Tinha muita casa de giro de Caboclo. Não é? Então, eu comecei a falar, eu digo, não tá errado esse negócio da gente ser objeto de pesquisa. A gente tem que ser sujeito de nossa fala. Por que que tem que vir lá o antropólogo? Ele é que pode falar, porque a gente não pode falar da gente. Tem que ser alguém de fora para me falar. E me incomodava a maneira como
nossa fé, nossa crença era apresentada. O exotismo que era feito, ainda é também, mas é muito menos. Hoje, né, já tem outras visões. Já visto que a gente está vivenciando aqui, né? Aí eu digo, não, a gente tem que começar, tem que começar a falar. Mas, pasme, encontrei também alguns embates dentro do próprio movimento negro, porque a ideologia marxista, né? Aquela coisa, porque negócio de quando eu falava enquanto uma pessoa de candomblé, eu não me colocava como educadora, né, como estudiosa. Não, eu sou de candomblé. É desse lugar que eu estou falando. E aí, chocava. Ah, mas não, não, né? Ninguém queria dar importância, porque não, a gente tem que ir para a universidade, tem que falar esse negócio de candomblé. E eu insistindo, né? Eu insistindo em falar, em mostrar, né, da importância de ir para a universidade, sim, mas a importância do negro, né, das pessoas negras, dar importância ao saber, né, a forma vivenciada do candomblé. Mas fui criticada por meus pares. Anda, rola, vira, mexe, depois todo mundo caiu no candomblé. Cada vez que uns confirmavam, se iniciava, eu batia nas costas. Oh, que bom! Né? Porque achava que não tinha que ir para o candomblé. Que tinha que ir. E eu já antevendo que a gente, na nossa luta, a gente tinha que estar embasado com esse vivenciar, com esse saber, com essa coisa que o candomblé tem e que dá para a gente negro, a identidade. Onde é que a gente resgata um nome africano, se não no candomblé? Agora está até na moda, né? Se pode até se registrar, mudar o nome. Mas naquela época, nome africano a gente tinha, e nos terreiros de Angola. Porque o Orucó do Queto é uma coisa que eles guardam mais, né? E a gente não. A gente, aí eles acham que, porque o nosso nome é secreto. Mas nós temos o nosso nome secreto. O Inquice tem o nome dele secreto, que ele diz na coisa, quem ouviu, viu, quem pegou, pegou, mas que é secreto. Agora, a digina é sua identidade. A digina de uma pessoa que é de candomblé Angola é a identidade africana que você resgata. É de tal maneira que dentro da comunidade, às vezes, se negligencia, mas os mais velhos exigiam demais você só ser tratado dentro do terreiro pela sua digina. Você é Valdina lá fora, que você é Zimeuanga. Macota Zimeuanga. Isso é para afirmar sua identidade, seu nome. E isso eu achei muito importante. Por outro lado, quando tem um mucondo, né? Outra coisa que me chamou a atenção, o angoleiro, ele canta, né? Todas as cantigas, as rezas, as coisas, né? Na língua, nas línguas de sua nação. Mas ele reverencia as outras nações. Ele canta também na nação Queto, também na nação do Gigi. Isso para dizer o quê? Da forma como não tem aquela coisa da nossa árvore genealógica, mas você é descendente de africano. Por isso, você é angoleiro, mas você também, né,
tem alguma coisa do quilo, tem alguma coisa do giz. Que às vezes lá no sangue você tem mesmo. Você não é. Quem é que pode dizer que é puro? A gente é misturado mesmo. É a mesma coisa do povo do Quito que acha que aquela coisa do purismo, de não cultuar o caboclo. Mas quem é que vai negar, não é? O que você. Nossa mãe, por exemplo, nossa. E a mãe, a avó dela, né? Mãe dela também. Ela tinha, né? Alguma coisa com indígena. Meu pai, inclusive, tinha alguma coisa com o grupo Iorubá. A minha mãe tinha também com negro, mas tinha também com os índios. Quer dizer, a gente é isso, essa mistura. Não pode dizer, eu sou puro. Aninha, mãe Aninha, a fundadora do Opó Afonjá, ela não era Iorubá. Ela era grunce. Aí, pra que esse negócio de purismo? Urubá, laquetu, que nada. Entendeu? Você é descendente de africano. Então a gente reverencia todas as linhas que a gente conhece de africano, porque aquela pessoa, aquele negro, aquela negra, é um descendente dos africanos que estiveram aqui. Eu acho que é bem melhor. E os índios, principalmente, essa coisa desse purismo de... Ah, não, aqui é só matriz africana. É errado esse jeito de falar. Nós somos afro-brasileiros. Porque aí mostra bem africano e brasileiro. Então, você já está botando um índio aí no meio. Agora, religiões de matriz africana, só. E a parte brasileira, onde foi que ela se construiu? Onde foi que ela começou? Onde foi que ela foi elaborada? Foi na África? Não. Foi a partir, realmente, mas aqui. Então, é afro e é brasileira. Aí toda mão tem que mudar. É isso que campa com tudo, entendeu? Porque esse negócio de ficar inventando esses nomes, essas terminologias, e eu gosto disso, porque querem esse purismo. Ah, que pura língua, urubá, não sei o quê. Aí os filhos de santos são iniciados, tudo bem. Iniciado no quê? A urubá, dança urubá, não sei o quê. Mas daqui a pouco o caboclo. E o caboclo que pega. E o caboclo que dá caminho para cada um arranjar terra, fazer barracão, abrir seu candomblé. E aí fica de lado. E aí não dá o caboclo lá dentro dos... Os mega, os meca, as meca. Aí vai dar caboclo nas casas ali. De logo dentro da sua casa. Não é? Não é o certo? Aí não, fica botando o caboclo pro lado, botando o índio pro lado. E quem foi que ensinou ao africano a se embrenhar na mata para se aquilombar e fazer quilombo lá nas brenhas? Quem foi? Porque o africano conhecia a mata na África. Ele não conhecia a mata daqui. Quem é que conhecia a mata daqui? O índio. Foi o índio que deu caminho, acabou. Foi o índio que ó, acobertou. Como é que joga o caboclo fora? E nós, angoleiros, que a gente já veio, né? Os que vieram do Congo, de Angola, já veio com a prática desde a África, né? Das grandes migrações de lá, de ir lá na África mesmo, e chegando aqui e ali, né? Se aculturando, né? Mesclando sua cultura. Essa experiência o povo do Congo já tinha, o povo de Angola já tinha. Chegou aqui e foi muito fácil. Chegou com conhecimento de uma coisa, encontrou outra no índio.
se ele tinha folha ou não tinha raiz. E por isso que a gente faz cura. Por isso que as vertentes banto, como é a Umbanda, ontem foi a primeira, eu nunca tinha assistido. Mais uma vez eu quero te agradecer por isso, por ter me trazido e a gente ter tido a oportunidade de assistir, né? Que é a Umbanda que eu conheci, a Umbanda de... Que é mais ligada à mesa branca, né? É, essa ou então essa uma... É. Ligada à mesa branca, aí recebe o caboclo, recebe o orixá, mas é totalmente diferente do que a gente presenciou. Mas eu nunca tinha ido mesmo lá em Salvador, visto nada, mas ontem lá na casa do pai Ricardo, e eu fiquei lá e eu dizendo, olha só, quando a gente lá nos terreiros de Angola, né, é a parte do caboclo e a gente faz a cura, cura, o dia de cura, o encontro de cura, e que os caboclos ficam lá, né, assistindo, recebendo, ouvindo as pessoas. Eu ontem disse assim, a mesma coisa, né? Achei parecido na hora que as pessoas, os médiuns lá receberam e estavam lá ouvindo, eu digo, olha só. Eu me vi assim, as pessoas que recebem caboclo lá, no terreiro, no dia do encontro de cura, que as pessoas vão, se precisar de um remédio, eles passam, se precisar de um banho, eles dão, se precisar de cuidar alguma coisa do lado dos inquisos, aí fala com a gente, manda chamar, né, a pessoa, para chamar a pessoa para olhar, para ver o que é que precisa fazer para o inquice daquela pessoa. E é assim, não é? Então vai privar? Aí não. Tudo tem que ser aquela coisa como... Vai na África, não vai encontrar candomblé, como a gente tem lá na Bahia, nem em lugar nenhum. Vai encontrar diferente. Então é melhor a gente conviver, interagir com o que a gente é, com a realidade que a gente tem, que é de ter caboclo mesmo, de dar caboclo mesmo. Quem é da Umbanda é de ter seus pretos velhos mesmo. Não é? Mas é assim, então não é menor, não é maior, é diferente. Porque eu acho que precisa é isso, não é? É desconstruir essa coisa que o acadêmico construiu do queto, do nagô, da cultura urubá, de ser superior. Não é coisa nenhuma. Porque eu já ouvi de muita gente de queto que falaram, mas quem me deu o meu terreiro aberto, quem me deu o caminho, foi meu caboclo. E aí, como é que fica? Não, eu ia falar que as energias se complementam. A gente quer botar todo mundo na caixa. A gente mesmo vivenciou caso na espírita, né? A gente é candomblé, mas a gente teve um parente nosso de nossa religião que precisava mesmo. A gente fez nossa parte religiosa, nosso candomblé, até aqui. Mas até lá ele precisava da parte que trabalhava o espiritismo. E aí foi, se completou, né? A gente fez nossa parte, quem era espírita fez a parte e aí curou aquela pessoa. Então as energias que estão além, a gente que quer botar em quadradinhos, né, em pedacinhos, mas está além disso tudo e eles se unem, né? Se transformam e se complementam por eles mesmos, né? As religiões estão aqui para a gente e cada um se guiar para o que a gente se sentir bem. Mas lá em cima, onde eles querem, aqui embaixo, não sei, é tudo um só, né? É, lá em casa mesmo a gente tem uma experiência disso. Se eu fosse uma pessoa de candomblé muito fechada e não me abrisse assim para a questão da espiritualidade, não é? Lá, certa vez, teve um desses encontros de ainda não era nem como é hoje, numa estrutura de terreiro, mas a gente já vinha fazendo encontros, reuniões, né, da família, e às vezes vinha uma pessoa ou outra,
e a gente fazia encontro de cura do caboclo, né? E nesse dia, foi um dia que para mim foi uma lição, né? Uma lição que eu tive através das entidades das energias. E foi um dia em que, se eu não tivesse essa visão assim, mais ampla, mais aberta, aí eu ia ter um choque. Porque ia ter um choque e não ia ajudar na cura que deveria se fazer, como foi feito naquele dia. Né? Porque o que é que a gente... O candomblé tem uma doutrina, tem uma linha mestra também. E aí, se a gente está lidando com as coisas do Inquice, é as coisas do Inquice, é a festa do Inquice. Se está lidando com a festa com o caboclo, então é a festa do caboclo, que é outra linha. Não vai fazer comida de azeite, não vai fazer essas coisas, né, africanas, mas é uma coisa mais com frutas, com raiz. É outra, não é? Outra linha. E mesmo nos Inquice, tratando de Inquice, quando a gente faz oferendas para Inzila, Inzila é o equivalente a Exu. Então, é também o dia de Inzila que a gente faz, as coisas de Inzila. Ninguém incorpora Inzila para ficar dançando, né? Mas é o dia de Inzila, né? E os demais Inquice, a gente, né, é uma outra maneira, mais ou menos igual, né, que tem, que a gente segue para todos. E nesse dia dessa cura, dessa pessoa, né, que foi lá, estava lá e precisava ser curado. E aí foi um dia que, para mim, foi uma lição. Se eu tivesse, até no, estivesse no terreiro onde eu me confirmei, ia ter, talvez, não, agora não é hora, eu despacho, não sei o quê, que agora, né, está se tratando disso. E bloqueava. Porque onde tem caboclo, e que se não fica. Onde tem quince, caboclo não fica. É quase isso. Coisa do caboclo. É caboclo, em quince. Só que a cura que precisava ser feita foi uma cura que precisava de todas essas energias. Da energia dos inquice, a energia do caboclo e a energia de Inzila, né? Do Inzila, né? Ali. E isso aconteceu. Né? O caboclo estava ali cuidando, daqui a pouco a pessoa, né, incorporou Inquice. E a outra pessoa incorporou, né, um Inzila, uma padilha que é Inzila, é uma entidade de caminho. E aí quando eu vi aquilo, eu fiquei na minha. Estava se fazendo a cura da pessoa, né? Eles é que estavam curando as energias. Eu fiquei ali só, e só. E foi uma coisa tão linda, né, de ver essas três entidades, energias, né, agindo uma, fazer isso ali, e complementando. E aquilo ali, para mim, eu digo, eles vieram para dar uma... E aquela cura aconteceu para ensinar para a gente. Olha, vocês é que inventam suas coisas, mas para a gente tem nada disso não, viu? A gente, na hora de agir, de curar, de ajudar, está todo mundo no mesmo... Na horizontalidade, né? O horizontari... É? Tá certo. É, tô certo. Entendeu? E até hoje eu me lembro disso. Porque a gente inventa, a gente criou também os jeitos de ser, ah, é assim, aqui é assim, aqui é assim. A gente também criou, tudo bem. Mas eu acho que quando a gente se trata de espiritualidade, você está fazendo cura, você é instrumento. E eles é que tem que ditar o que tem que ser. E a gente só cumprir o que a gente tem que cumprir. Quer dizer,
Eu vejo dessa maneira, né? Então, a gente, né, no viver da gente, e vocês que são jovens, e quando a gente é jovem, não, quando a gente é mais velha, é que a gente vai lembrando assim, né, de muita coisa. Eu sou muito feliz, eu acho que eu sou muito feliz, porque eu disse sim para o papel que eu fui destinada a vir para esse mundo, né? Eu fui vivendo, eu fui, né, fazendo, tendo minha ação política enquanto jovem, depois adulta, madura e agora já, né, na idade mais avançada. Mas eu sempre fui, né, dizendo sim, abraçando e tá bom. E aprendendo. Então, se abram. Não bloqueie, não se bloqueie, não. Porque às vezes a coisa chama vocês. É através, vocês vão ter uma profissão, escolher, tudo bem. Mas às vezes é através assim, de sua profissão que você tem que agir no mundo, tem que ser no mundo. Não diga não, não. Diga sim. Vai indo. Porque às vezes vem, surgem os desafios, surgem os apelos. Às vezes a gente vai, às vezes não vai. Vá. Vá. E quando você se vê, você está lá, né? Não digo que na viva sem planejar, não. Planeje, que ainda mais um dia tudo é um projeto, planejamento. Mas eu fui vivendo. Eu não planejei ser. Não planejei ser essa pessoa que estou para ter sido convidada para estar aqui. Eu não planejei nada disso. Eu fui fazendo as coisas na vida. Eu fui sendo, eu fui... Menor está aqui, precisar de mim, eu estava. Né, precisar de falar, eu falo. E, né, e fui. E acho que a energia que... Minha energia, né, é que me conduz mesmo, vai me levando, vai me mostrando. Então, muita coisa eu faço, né? Mas eu me sinto mesmo... instrumento. Eu nunca planejei. Vim para aqui, comecei a universidade, larguei pelo meio, porque tem que fazer. E hoje estou aqui. Várias vezes me chamam em universidade para dar aula, para falar. Eu nunca pensei que essas coisas todas que ia prestar para alguma coisa na vida. E está prestando, né? Então, vá, que é assim. É assim que a coisa rola. Agora, vivam a vida. Porque quando a gente vive, né, e a gente quer viver, a gente gosta de viver, a gente vai aprendendo a viver. E a melhor maneira, o candomblé tem me ensinado, a espiritualidade do candomblé. Porque eu extrapolei aquela coisa de você botar na água, botar uma roupa, não sei o quê, dançar, cantar, rezar. Mas é esse viver, é essa coisa do aprender com o outro, do viver com o outro, do aprender errando. Porque ninguém vai lhe sinalizar para você não errar, não. Aí você, mas por que que deixa? Porque é bom. Que aí marca, você aprende uma coisa, você faz uma coisa e alguém vem cá, não é assim não, ou é assim, assim, assim. Aquilo marca, nunca mais você vai fazer, porque você... Não, eu fiz uma vez, eu aprendi isso que alguém me disse. Então não tem aquela coisa de você aprender antes para você praticar. Você aprende praticando. E nesse praticar você vai escorregar mesmo, meio que criança, vai aprender a andar escorregando, caindo. Mas aprende a se firmar, a ficar em pé. Porque é assim, e a vida é isso. A vida é isso. Às vezes a gente dá umas cabeçadas na vida, mas tem que dar.
Porque se não der, não aprende. Agora, tem que aprender. Não pode ficar dando cabeçada, a mesma cabeçada, no mesmo lugar. Bateu a cabeça ali de acho. Não vá bater novamente. Porque sabe que ali você toma, faz um galo na testa. Né? Vai, pode até tomar lá, mas ali não toma mais. Porque a vida é assim. Cabecinha bonitinha, parecendo até com a almuzenda, né? Toda vez que eu olho com aquela cabecinha assim, parecendo que passou lá pelo Roncó, pelo Baquice. Mas é isso, mas a vida é isso. E saber que ninguém vive só. Ninguém tá só. Precisa sempre do outro. O outro que está ali para... Ninguém pode viver só. Viu? E aí eu comecei a fazer parte da Renafro. E aí foi que... Hoje eu sinto muito, né, que o idealizador já não vive mais entre nós. Fisicamente, espiritualmente, eu sei que ele continua. Mas foi que eu encontrei assim, um grupo que estava, né, fazendo, dizendo aquilo que eu pensava em termos da questão das crenças afro-brasileiras. Que era essa coisa de uma unidade na diversidade. Não é? Não é querer fazer tudo uma coisa só. Não, a Umbanda vai continuar sendo a Umbanda. O candomblé de Angola vai ser o candomblé de Angola, o candomblé de Quito, o candomblé de Quito, de Gigi, o candomblé de Gigi. O batuque vai ser o batuque, o xambá vai ser o xambá, o xangô vai ser o xangô, a encantaria vai ser a encantaria, a jurema sagrada também, e tantas outras coisas que existam por esse Brasil. Mas, no fundo, no fundo, a gente tem que chegar a um lugar, porque só tem um Deus, só tem um ser supremo, só tem um criador das coisas. Você pode ter nome diferente, mas é só um. Então, não é querer, porque tem que ser assim, tem que ser assim. É porque cada um, cada segmento é cada um segmento. Vai ser. E aquelas pessoas vão para ali porque elas se sentem bem assim. Então, tem que ser assim. E cada um vai ser procurado, vai ser escolhido para trilhar um caminho. Quem tiver que ser espírita, vai ser espírita. Quem tiver de ser humano, vai ser de humano. Quem tiver de ser de candomblé, vai ser de candomblé. E tem que um respeitar o outro, respeitar o jeito do outro. Respeitar o fazer, o crer do outro. Porque se a gente luta tanto contra essa intolerância dos cristãos, a gente tem que, antes de qualquer coisa, lutar contra qualquer intolerância entre nós. O que a gente vai querer? Se a gente briga, a gente acha errado. Quando é os evangélicos, querem que a gente seja igual a eles. Porque então que a gente vai querer que um segmento afro-religioso tenha que ser igual? Não, não tem que ser igual ao meu segmento. Agora, a gente pode fazer coisas juntos, a gente vai se encontrar, a gente... E pronto, está tudo certo. Eu acho que tem que ser assim. Que é assim. E tem que... cada vez mais a gente firmar, não é? Firmar esse nosso saber, esse nosso conhecimento, esse nosso caminhar
que é para também amparar essa juventude que está aí, essa juventude negra, todo mundo, mas eu particularizando a comunidade negra, essa juventude negra que está aí. Porque a gente vê, uma das coisas que mais me incomoda e mais me causa sofrimento é ver os negros que estão se tornando cristãos, evangélicos, sobretudo dessas correntes neopentecostais, o quanto de alienação que essas famílias negras, esses jovens negros, eles estão tendo. Porque eu sempre digo, quando você sabe quem é você, você tem consciência do que você é, de quem você é, o que você quer, nada, pode ter o que tiver aí, mas você está bem. Agora, quando você nega, começa a se negar, e você fica como marionete nas mãos dos outros, aí é que danou-se. Quando o seu pensar, você não tem mais controle sobre isso, ele que você deixa alguém controlar, aí é que perde mesmo, porque você virou coisa. E muitos negros estão virando coisa, porque é aquilo que o pastor quer, é aquilo que o pastor manda. Como que você vai sair aqui para não precisar dar a volta? Oh, meu Deus. É bom dar a volta, dê a voltinha. É dando a volta que a gente volta. É, bem. Que graça. Viu? Então, é quando você vê esses jovens que tudo que é negro é do diabo, é de Satanás. É do... Eu fico de gente, como é que você está se diabolizando, se endemoniando, se satanizando? Porque tudo que você é, tudo que é seu, você diz que é do diabo. Eu digo, a gente não sabe nem que diabo é isso. Porque nas culturas africanas, que é diabo, que é Satanás, que é demônio? Quem foi que inventou isso? Não fomos nós. Não tem nada a ver com nossa cultura. Né? Não tem com as culturas africanas. E aí você vê jovens assim, alienados, que não tem pensar. A gente, né, viu isso, né? Quantos, aliás, desde antes, sempre dizer esse congresso retrógrado que a gente teve, foi graças à volta de muito negro evangélico que contribuiu. Ou não foi? A gente teve a resposta aí agora, né, com essas eleições. Então, a gente precisa mais do que nunca fazer dos espaços dos terreiros espaço de fazer política, sim, de dar consciência política, sim. Né? Ao lado da gente estar cultuando nossos orixás, nossos inquis, nossos voduns, nossos caboclos, nossos pretos velhos, a gente tem que também estar preparando o povo, educando o povo politicamente. E como, eu não sei, mas a gente tem que montar estratégia para a gente vencer esses 4 anos que vem por aí pela frente. Para fazer minar, fazer encharcar. É para quando cada um pensar que quando tomar um escorregão aí, se esborrachar e a gente passar por cima. Depois deixa eu só apresentar. Depois a senhora conversa com ele. Esse é o Hélio. Criador, você é o criador desse lugar? Ave Maria, aí, ó. É isso que eu digo, vem cá.
Você, quando fez isso, você é iluminado, rapaz. Alguém diz assim, botou em você... Foi instrumento. Você foi instrumento de uma coisa tão maravilhosa. Eu fiquei, ainda estou. Né? Esse, tem uma liana aí. É guaco? Guaco. Ah, não disse? Ele disse, guaco, ele é da mesma família de uma planta muito importante para a gente no Angola, que a gente chama guizá. E o guizá gosta muito de dar perto de água, de chá. Mas a forma da folha é da mesma família. Agora, ele é um pouco mais a folha mais mole e ela tem um cheiro muito forte. Mas quando eu vi, eu digo, isso é guaco. Mas, maravilha, viu? Vou querer... Pode me dar umas mudinhas? Claro. Eu quero levar umas mudas. Eu vou ter uma muda de uma planta lá, uma planta africana. Eu vou fazer uma muda para quando tiver qualquer... Tronco até de maranta árvore. Dela vier. Não, quando ela vier para cá. Para trazer. Quando eu vi ali, eu digo, ah, aqui, um obó aqui, ó. E a... E o eobó é uma planta africana. Vou lá buscar. Bah, a gente vai pode fazer um. Fazer a permuta. Mas esse maravilha, viu? Tava iluminado. Meu irmão, você tava iluminado. Não foi à toa. E tem que... Esse espaço tem que ser muito utilizado por esses alunos. Muito. Isso aqui é... Eu, se fosse professor, o professor daria aula direto por aqui. Só a energia que está aí em volta. Muita planta importante ter aí nesse pedacinho. Muita mesmo. Parabéns, viu? Você falou uma coisa assim da que você tinha aprendido com Fuquial sobre e que me recordou muito uma experiência na minha família, porque o pessoal, o nome das pessoas é sempre engatado no nome de outro, né? E muitas vezes nem é um nome, é um apelido. Tem pessoas que eu só fui saber o nome mesmo depois que morreu, aí que você foi ver um documento e falou, ué, tia Tita chamava. Era isso? Esse era o nome de tia Tita, porque todo mundo Tita de Neco. Uhum. E que você falasse um pouco mais disso. Eu lendo um dos escritos de Fuquial, e aí que ele fala sobre isso, sobre o nome, a importância do nome, né? E como era a questão do nome? Porque muitas vezes, antes de você ter um nome, né, depois de ter participado de uma escola, de uma vivência de Kikimba, ou de uma comunidade Lemba, que eles têm lá, os Manyanga, ou Kimpasse, você era conhecido, né, através desse nome da família, mais um nome como Valdina Oliveira Pinto. Não, mas Valdina de Anacrides ou Valdina de Paulo, né, querendo falar do pai ou da mãe. Então, fulano de fulano. Ou um tio, quando era um tio que estava no lugar do pai, ou uma tia no lugar da mãe, né? E que isso era comum no Congo, era assim, você não conhecia as pessoas. Fulano de fulano, né? Ou fulano... fulano de... Aí tem uma palavra, que aquela palavra era o nome, né?
das pessoas daquela comunidade. Então você identificava de onde era a pessoa assim, e não aquela coisa, não sei quem Silvia, não sei quem Andrade, não era. Era sempre ligada assim, ou a uma família, né? A família de fulano de tal, ou de fulana de tal, né? Ou a família daquela comunidade, né? Que tudo é uma família. Então, isso era comum no Congo, era uma forma de nomear. E esse nome. Mas um outro nome é um nome que você recebe depois de você passar, né? Sobretudo nos os ritos de passagem, quando tinha. Que aí os meninos, né, iam para o Kimpasse ou para a Kikimba, né? Eram as formas de iniciação. As mulheres também tinham, né? Iam também numa determinada idade. E todo mundo, depois de passar por essa iniciação, essa educação, essa preparação, né? Recebia um nome. Né? Era um outro nome. E aí, tanto que ele fala que ele era Fuquial, por causa da família, mas depois que ele passou pela iniciação lá em Kikimba, ele ficou Kimbuandende, que é a Bunseg. Kimbuandende é como que um estilhaço de, né, de estrelas, né? E realmente ele. E o nome também tem a ver com a sua missão, né? Com o que você é, com o que você tem que ser. Esses nomes, assim, de iniciação. Tem que dizer para que você veio, para que você está no mundo, né? O nome não é só um nome, qualquer nome. Todo nome africano tem um significado, né? Também tem aqueles nomes também, que é ligado ao que está se passando naquela aldeia, naquele momento, e a criança nasce e recebe um nome do que está se passando. Se está passando pobreza, dificuldade, carrega esse nome. A gente conheceu mesmo, aqui deu o livro, a senhora, como era o nome dela? Era uma, a mulher de Tó, lá de Angola. Ah, era alguma coisa ligada a sofrimento, porque naquele momento alguém era... Que o nome vinha a ser miséria, né? Era miséria. Eu não quero mais esse nome. Era miséria. E o significado ligado à miséria, que naquele momento estava passando mesmo situação de pobreza na família. Então a criança também carrega do que está se passando naquele momento. Mas tem essas outras situações que pode transformar e mudar e você, né, adquire um outro nome. Sobretudo essa coisa do nome de iniciático, né? Hoje, eu fico assim olhando e digo, puxa vida, na época nem tanto, né? Minha digina foi me dada Zimewanga. Zimewanga. E aí eu até ligava a uma cantiga, né, que fala... Jimewanga, Mushimewanga, que vem ser isso mesmo. É a coisa que eu falei do linguajar, né? Que às vezes não fala exatamente. E hoje, quando eu vejo, né, o nome, o que é que significa, eu digo, puxa vida, tem a ver com o que eu fui sendo a partir de minha iniciação e sem me dar muito conta. Realmente, hoje eu me dou conta de tudo, mas à medida que eu fui sendo, fui fazendo, fui vivendo, eu não tinha tanta consciência. Hoje eu tenho, né? Porque minha Zimewanga vem de Zimawanga. Zima quer dizer apagar, tirar. Wanga pode ser sofrimento, mas é uma palavra também que usam muito no sentido de
magia, feitiço, mas você pode arredondar, sofrimento. Então, aí você pensando no inquice que eu carrego, né? Que eu sou de Cavungo, né? Aquele que também é um inquice ligado à cura das doenças, né? Mas também você tem que ver numa coisa mais ampla. Tem a ver com aquele ou aquela, né? Que tira o sofrimento, tirar a doença e tirar o sofrimento. O Anga pode ser isso. Mas que cura, né? Desse sofrimento, que pode ser físico, mas pode ser um sofrimento espiritual também, né? E, de certo modo, eu vejo que realmente meu nome tem a ver com que eu, no que eu me tornei, o que eu fui sendo, né? Nem sempre tão consciente, mas hoje, quando eu olho para trás, realmente, né? Eu sou digna do nome que eu tenho, né? Pelo que eu venho fazendo, pelo que eu tenho feito. Porque eu sempre fui, mesmo eu mais jovem, mas eu sempre fui assim, procurada por amigas, por amigos, né? Para ser conselheira, para, né, alguém se desabafar, alguém. Quer dizer, eu sempre me prestei a isso, né? Então tem a ver os nomes. Uma coisa do meu, né? De se renovar. Vale. Que o meu nome também é Lendo Luancô. E o significado é o poder de se renovar. E como minha mãe fala, né? Ligada à terra, a meu pai Cavum, é também a renovação da terra, né? Eu me ligo nessa parte. Mas para mim, é a forma de renovar o meu espírito, a minha vida e a minha saúde. Porque eu já passei por vários problemas de saúde e sempre me renovo. Sempre dá a volta por cima. Vem o fôlego. Agora mesmo eu tô passando, passei por um que agora tá vindo fôlego. Fiz uma cirurgia no intestino em setembro. Estou com a bolsa de ileostomia. Falei, sou parceiro de Bolsonaro, mas não vou votar nele. Sou parceira de bolsa dele, mas aí agora estou me renovando, né? Então eu carrego essa particularidade do nome. E agora também que quando eu nasci que eu falo, me iniciei no candomblé, eu falei, meu Deus do céu, como é que bota um nome desse pra mim? Eu vou renovar o quê? E agora com esse passar, que aí como minha mãe fala, né? Que não é uma coisa imposta ou, ah, tô passando por isso porque meu nome carrega isso, é uma coisa espontânea. E aí você vai se ligando do que é realmente o significado do seu nome traz pra você, né? Pra sua vida. É, porque é aí que eu digo, Valdina, eu não sei nem por que minha mãe, meus pais botaram esse nome, Valdina, nem sei o que significa, de onde veio. Mas Jazi meu Anga tem um significado. Não existe nenhum nome africano que seja desprovido de um significado. Todos eles têm. Como os nomes indígenas, né? Posso fazer uma pergunta? Claro. Escutando a senhora falando assim esse tempo todo, né? E com tanta tranquilidade, sem perder nunca o fio da meada, né? Sabendo contar a história. Eu sou historiador. E a gente está assim, tá sempre perdendo muito esse distanciamento, né? A gente perde nossa memória, quer dizer, a gente não lembra mais o que comeu ontem, em quem votou há 3 anos atrás. Os meios virtuais ensinam pra gente, fala pra gente assim, né? Hoje é aniversário de uma pessoa querida. Antigamente você sabia, né? Você vai ficando fixo nessas coisas virtuais e perde esse contar, né? E a história fala história oral. E você está sempre falando de oralidade, né? Mas assim, você não tem preocupação de todos que estão envolvidos ou em torno da senhora levar isto, né? Levar essa história oral? Ou quando a senhora for, né? Isso vai ser levado por quem, né? Porque senão a gente vai começar a perder isso, né? Perder a nossa história
perder. Essa é uma das. Sim, mas o preparar é difícil, né? Porque, assim, esse preparar, porque falar e contar, a gente tá se distanciando disso, né? A gente tá falando sempre menos e coisas é menos. É foto que a gente. É tudo ficar perdido, ficar preso no celular, ninguém mais revela, e aí vai se perdendo. É isso aí. Né? É, a conversa. Então, assim, essa disputa da juventude, disputar a juventude com isso, acho que é cada vez mais difícil, né? O que a senhora pode falar, assim, sobre isso? Um pouco sobre isso. É isso que eu tenho essa preocupação, sim. Tanto que lá no terreiro eu estou sempre chamando a atenção, sempre falando, né, da necessidade disso, do né? Porque antigamente a gente tinha mais tempo para viver nos terreiros, a gente aprendia mais o linguajar, a gente aprendia mais, né, fazer, o ser, né, de candomblé. Mas as coisas foram mudando, as profissões também, as atividades também das pessoas de candomblé. Então, eu lá, a gente tem a preocupação de sempre encontrar, né, um tempo, algum tempo. Se vai ter uma festa, se vai ter um ritual, mas ter algum tempo para a gente parar um pouquinho lá no quintal, conversar, né? Cantar as cantigas é a forma de ensinar, né, fora da hora da festa, para aprender, mas de contar essas coisas. Antigamente era assim, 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 assim. Hoje tem isso, mas a gente pode, né, aproveitar. Tudo bem, não vou dizer que... Porque o tempo, inclusive, é outro. Né? A gente aproveita, né, as coisas do tempo moderno, mas... Tem coisas, bora, se a gente ainda pode fazer, bora fazer como a gente fazia antes, né? Para aprender. Por exemplo, a gente tem uma prática de o cozinhar. A gente tem uma prática de coisas que a gente faz diferente. A gente, tá certo, tem geladeira, tem freezer, mas a gente não vai botar no freezer. Antigamente a gente moqueava, a gente... Botava no fimeiro, a gente, né, deixava lá aquilo para depois comer, né, fazer uma comida com aquilo. E a gente tenta fazer isso para mostrar, não, tem essa maneira também, tem o freezer, mas tem esse jeito. Tem que aprender, porque vai que dá um piripaque e não tem mais freezer, não tem geladeira, vai perder. Antigamente não se tinha geladeira, mas a gente... envolvia, né, o coentro, o hortelã, as coisas, né, tinha um purrão, a talha, o lugar onde fresco, onde a gente botava água, rolava no papel e ficava ali. E dava para aturar alguns dias até você ir lá embaixo na horta para comprar. Então, tem que pensar, se falar dessas formas, desses jeitos, né, para ir mesmo para mostrar que nada caiu assim do céu. A gente não é, hoje tem isso, hoje a gente faz isso, e caiu. Não, antes disso era como? Como é que era? Eu fico olhando, gente, quanto papel eu tive que rodar no mimeógrafo, né, para passar para os meus alunos. Eu tenho lá no computador, tem impressora. Eu me lembro que eu aprendi meu lápis de pedra, minha pequena pedra, uma pequena luz, que eu riscava letra e número. Eu aprendi assim, né? Depois veio o caderno. Então, da mesma forma, a gente, de vez em quando, quem é de candomblé que segue o candomblé, não é esse candomblé agora de fachada, mas o candomblé, as tradições, a gente sempre encontra um tempo. Não tem mais o tempo que a gente tinha antes. Mas a gente faz de forma um tempo para contar a história, contar os casos, falar de quem já foi, que fez isso, que contou isso. Né? Não, eu sei isso porque fulano me contou isso. Eu ouvi, né, um caso sobre isso. Então, a gente ainda guarda esse jeito. E tem que guardar, porque...
por mais que a gente hoje tenha jeitos, eu aprendi assim na pele, hoje estou lá, uso computador, sem nunca ter feito curso de computador, fui na raça mesmo. Mas a gente tem esses meios todos. Mas é bom ainda guardar os meios antigos. É como diz, hoje tudo é o celular. Mas ainda gosto de pegar meu caderno, anotar meus negocinhos. Né? É bom. O exemplo mesmo é que é bom. A gente compra azeite, né? Garrafa de azeite de dendê. E aí, minha mãe pegou todo mundo, porque lá tem um dendezeiro, né? Colheu as sementes, os frutos e ensinou a fazer o dendê. Claro que a gente nunca vai estar todo dia fazendo dendê, porque dá um trabalho, suja a panela, bacia. Mas ali, um dia lá, que falte um dendê, a gente vai saber que já não tem árvore, a gente vai saber colher o fruto e fazer o dendê. E isso vai ser passado, que lá um dia quando tiver uma geração, que estão menorzinhos, já tiver maior, a gente vai lá um dia fazer o dendê para saber como é que faz. Né? E aí, cada um vai sabendo. E assim vai perpetuando o conhecimento. Né? É. E aí mostrar como é no tempo que não tinha. Porque tudo hoje é fácil. E o que é muito fácil não ensina nada a ninguém. Difícil é que ensina. Aí que a gente fazia aqueles fogos de lenha e tudo, aí mostrando que do dendezeiro tudo a gente aproveita. Aquele bagaço, né, que a gente chama de aguchó. Aquilo ali, ó, faz os bagacinhos, vai bater o azeite, tirou, ficou só o bagaço, espreme, bota pra secar. É um dia que vai, não usa gasolina, não usa querosene, não usa álcool. Usa aquilo ali, bota ali, na madeira acende, daqui a pouco o fogo tá aí. Entende? Então, o bambá tira, apura o azeite, fica aquela borra. Aquela borra a gente tempera, né, com a cebola, com o olhozinho da aroeira. Oxente, pode dar uma farofa gostosa com a carne seca que a gente faz, um frito. Então a gente aproveita assim, a gente aproveita esses momentos para conversar, porque precisa, que hoje em dia não se tem tempo para conversa, né? Não se tem tempo para parar, tudo é. Tá no coisa, ou tá no trabalho, ou tá no. Tem que ter uma hora pra gente olhar no olho, pra gente, né, conversar. Conversar, trocar ideias, né, porque tá uma vida muito doida. Muito doida, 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 que você não compartilha, não é? Não joga a conversa fora. Que coisa melhor do que você tá uma turma, vai para um. Aqui. A pessoa chegar aqui e ficar contando história, conversando. Ai, tá coisa boa. Aquele quintal lá, né? Quando às vezes tem festa. No outro dia, depois de comer a comida que ficou no pé do inquis, a gente sempre fica lá embaixo, assim, fazendo uma coisa, fazendo outra, botando uma coisa no lugar. Mas está ali perto, né? Que a gente tem um pequeno quintal e eu estou plantando meu negócio, porque a gente não tem mais mato pra ir como tinha antes. Então tem que plantar, não tem caqueiro, bota no balde, faz aí, mas vai plantando. Quero arranjar alguém para me ensinar como é que faz usar. Você pode plantar agora um arbusto, né? Bonsai. É, eu quero aprender porque a gente não acha mais. Eu quero arranjar minhas mudas de pindaíba, de bacares, de não sei o que, de não sei mais o que. Bota aí. Né? E vai. É uma árvore, mas vamos embora. É uma árvore pequena, mas está aí. Na hora a gente tem a espécie ali, tem a folha ali que a gente precisa para o remédio, para o banho.
para o que a gente precisa lá no Candomblé. E lá a gente tem um espaçozinho que a gente já começou a fazer isso. E é tão gostoso a gente ficar lá assim. Ave Maria, eu adoro ficar ali. Porque quase que a gente também já não tem os quintais que tinha. E é no quintal e no terreiro, que era a frente da casa, né? Que a gente se reunia para conversar, para brincar, para aprender, para ouvir as histórias. Mas essa história, antes da história escrita, a história oral, é muito importante, sim. Muito importante. Muito importante que se faça isso nas famílias, né? Tem que ter com toda coisa moderna que tem aí, mas encontra um tempo. Quem tem família tem que encontrar um tempo. Vai estar contando até a sua história, a história de sua família. Né? As crianças, os jovens ouvirem. Isso é importante saber quem sou eu, venho de onde, como era, o tempo de meu avô, de minha avó, como era, né? Onde eles moravam, como era a casa. Ah, mudou aqui, modificou aqui, mas tinha isso. Ainda tem aquela terra, ainda tem aquele quintal. Perdeu, mas tem que, né? Essas coisas são importantes. Eu vou cantar uma cantiga em sua homenagem, porque você foi, né, parceiro de Catender. Na nossa nação de Angola, equivale a Ossan do Queto e o Agué do Jeje. É a energia, a entidade que, né, é o pai dos remédios, que ele é o pai das folhas, né? Ele que detém o controle, o poder das plantas. E teve um artista que ele se inspirou, né? Claro. E aí cantou, aí todo mundo, ah, é a composição de... Fugiu a memória o nome dele. Mas vocês vão saber aquele... Jerônimo? Não, é um... Vinícius. Vinícius de Moraes. Ah. Vinícius de Moraes. É, todo mundo... Ah, ele fez uma cantiga. É. Como é, põe a folha por folha, Tata Miru. Né? Quem é que sabe essa cantiga? Põe a folha por folha, Tata Miru. Nananana, Tata Miru. Tata Miru, é. Pois é, ele se inspirou numa cantiga de Catendê, da nação Angola. Né? Que... Nona Saba, Monsaba, Tata Bilongo, ele diz, Tata Miru. Tata Bilongo. Bilongo é remédio. O pai dos remédios. Nona Malacanã, Tata Bilongo. Catendê em Gangã, fim da Tata Bilongo. Catendê em Gangã, saba Tata Bilongo. É como que diz. Junta, né? Colhe. Folha por folha, pai dos remédios. Catula Malacanã, Tata Bilongo. Malacanã, Catula Malacanã. Catula quer dizer cortar ou tirar. Malacanã quer dizer a doença, tira a doença, no sentido de cure a doença, né?
Tata Bilongo, pai dos remédios. Catendê em Gangafinda, Tata Bilongo. Catendê em Gangansaba, Tata Bilongo. Catendê é o senhor, o especialista das florestas, em Finda. Catendê em Gangansaba, Tata Bilongo. É o especialista, o senhor das folhas. Ele te iluminou, te inspirou para fazer isso. Que ele continue inspirando mais gente por aí, porque tem uns burros aí que estão tirando tudo. Lá na Bahia mesmo estão acabando com tudo, acabando com árvores, tirando árvores. Mas estamos aí. Tem mais alguém, mais alguma pergunta? Não? Então vamos descansar para daqui a pouco a gente estar lá do outro lado. Obrigada, viu? Obrigada.